Galera do Panorama Podcast Essa câmera, essa câmera? Essa câmera, Bruce E aí? <laughs> Tudo bem? Tudo bem? Tranquilo? Tô aqui, mais um episódio No Panorama Podcast, eu sou o Yuri Hashi Estou com o meu amigo aqui Diego Martinelli Fala é, galera, beleza? Tudo tranquilo? E aí? Final de semana, de boa? Final de semana mais ou menos, né cara? É, eu tem fiquei como. bem chateado não Tem, tem a galera aí que vai, vai me sacanear não Durante não uns, umas três semanas Mas é, vida que segue, né? Vida, que, vida segue. que segue. Ainda bem que já saiu. E aqui tá aparecendo a nossa tela aqui, cara. Quem é esse aqui, ó? Equilíbrio For man. Equilíbrio For man, cara. Nosso apoiador aí, patrocinador. Patrici... Equilíbrio For, Equilíbrio for man. Eles não vendem roupa, vendem estilo. É, entre em contato lá, cara, que tem desconto. Panorama Podcast, é. 10% de 10 desconto. 10% em hein? qualquer peça de roupa. Só é. entrar lá e falar que veio do Panorama Podcast, que eles vão te dar 10% em qualquer peça da roupa. Isso aí. E hoje, Digão, Hoje temos uma pessoa ilustre aqui, hein? Oh, Medalhista, né? Medalhista olímpica. Caralho. Não tem como, não, cara. Vou até sair. Valeu, valeu. Rosângela <laughs> Santos. Rosângela, muito Oi. obrigado, cara. A gente <laughs> agradece muito sua presença aqui, cara. É uma honra muito grande. Boa noite, a honra é minha. Né? Demorei um pouquinho pra responder. Eu tava até ah, contando que isso. a loucura que foi, mas deu certo. Tamo aqui, ó. Tamo aí, tamo aí, vamos o um papo. Isso aí. Aí a gente sempre tem uma pergunta que começa o podcast. É aquela pergunta clichê. É, é clichê de sempre. Quem é Rosângela Santos? Quem é a Rosângela Santos? Bom, a Rosângela Santos. Quem é, é? É ouro. É ouro. É ouro. Medalhista olímpica de bronze em Pequim, né? Um pouquinho atrasada, nove anos. O importante é sair. Né? Né? Saiu, Recorrista... saiu, saiu. <laughs> saiu, saiu. Recordista sul-americana nos 100 metros e nos 60 metros, puxa coberta. Primeira brasileira a atingir esse efeito de abaixo dos 11 segundos. É, campeã pan-americana, bicampeã pan-americana no revezamento 4x100. E... Tem muita coisa aí. Ah, tem tem coisa. coisa. É, tem Campeão coisa. mundial militar, recordista do Campeonato Mundial Militar. É. Um... Vai puxando aí, vai puxando. Aí, vai puxando na tá. memória, cara, eu esqueço. Mas assim, a gente também quer saber hum. aquela Rosângela. Lá, lá de trás. Lá de Padre lá Miguel. De lá de trás. Lá da época. Lá do, do... Então, neta. Da cidade, né? Neta de um dos fundadores da mocidade, falecido o seu Orozimo de Oliveira. Né? sobrinha de mestre Jorjão também falecido, mestre Jonas né, que fez parte aí de Viradouro Cubango, Imperatriz, passaram em diversas escolas né? então sou crescida né? não nascida, mas é. crescida dentro da uma Cidade, tenho um carinho muito grande pela mocidade, embora torça pela Viradouro não polêmica já joguei intriga polêmica, cara. Cara. passou nem cinco já intriga já, já, já tem corte aí de cinco minutos <laughs> tá vendo tá vendo olha só eu já joguei intriga não. mas foi por conta do, do Jorjão quando ele foi né para para virar adulto Teve a paradinha funk ah foi, então, foi ele foi ele foi não, ele de maneira de maneira maneira então, assim eu me apaixonei pela escola também então assim hoje eu, eu torço mas é lógico a Mocidade tem tem esse carinho muito enorme pela Mocidade né, turso também. Ah, não tem como. Mas, não e tem a Unidos como. de Padre Miguel, assim, todo mundo de Padre Miguel é aquela coisa, né? Então, assim, tô sempre nos ensaios, é. nas vigiadas, então, sempre que eu posso, eu tô ali. Carnaval, infelizmente, eu quase não tô no, no Brasil, né? Tô mas desfila. Competindo. Já, já desfilou? Já, mas... já, desfilei bastante. É até bem estressante, prefiro correr sem graça. <laughs> é, é muito longo, é muito longo. É 20 minutos, é muita coisa. Eu corro 10 segundos, 11 é. e, e olha lá, é ele tá ca... ótimo. É, exato. Ele tá ótimo. O negócio é que. É papum. É isso. É a explosão, é. né? Fui até convidada pela cidade pra desfilar, né? Eu tô vendo se a agenda vai vai bater. É que difícil né? nessa Espero época que... de competição, né? É, é sempre muito. Tô sempre na Europa nessa parte, nessa, nesse período de carnaval. Né? Mas vamos ver inverno, se eu consigo inverno, dar um pulo inverno europeu. Aquele inverno que é fechado, é. que a gente não tem roupa, que a gente bota três, quatro carros que a gente <laughs> não tem. Não temos esse frio aqui no Rio. Nossa. Né? Então, mas a gente dá um jeito. <laughs> tá certo, tá certo. Vamos lá, vamos lá então, Rosângela. É, a gente tava comentando, conversando aqui, né, em box, né? Vamos dizer assim. Extra-oficial. <laughs> é oficial. É, <laughs> Você tinha falado de é, vamos dizer assim, pista coberta e pista não coberta, uhum. né? Indoor e out... outdoor. outdoor. É. E tem diferença para você? Tem, tem muita, porque a pista na pista coberta a gente só corre a distância de 60 metros, ah, é né? Que a pista ela é feita só em 200 metros e ela tem uma inclinação um pouquinho a mais, então e os 60 metros é na reta, eles fazem uma reta bem que é bem ficar bem no meio, bem no uhum. centro. Então os atletas velocistas, eles correm só os 60 metros. E na pista descoberta, né, que é o outdoor, são 100, metros 400 quatrocentos é, é uma loucura. tinha, essa diferença, é, tinha de... essa diferença. Foi um, acho que foi um jeito dos europeus assim de continuarem competindo, porque é muito complicado de você treinar, né, na Europa no período de janeiro a março, uhum. né, que é o inverno, é neve, eu já cheguei na França com menos 16, cara, é surreal, eita, eita. né, não, não, a gente, a gente, que, a gente que com 20 graus, 18, a gente já tá cheio de casaco, tu imagina, então assim, é foi bem, é, então assim, foi um meio que eles acharam, né, então eles fazem essas competições de pista coberta, até pro, os atletas continuarem se preparando para poder ah. ir pro período da pista descoberta. Mas menos 16 6 não, não, dá, não. Dá. Não, não, dá. não dá, não. Eu fiz o teste da bebida colocado lá de fora, Botou? gela. Que isso? Gela muito rápido. Gela muito rápido. Não é gela. nem de geladeira, né? Não, para quê? Não é por isso que fora. eles bebem. Lá na Alemanha, eles bebem cerveja quente, é. né? É, pra mudar um pouquinho. Né? Tá tudo gelado. É tudo gelado? Coisa <laughs> não, na verdade não é cerveja quente, né? Deve é ser ambiente, ambiente, é acho ambiente, acho que aquela coisa. Né? não. Pra ele deve estar gelado. Exato. Agora, é, o que eu queria saber também, assim. Hum. Não, não é nada muito. Não é, não é polêmica, não. <laughs> você sempre quis atletismo? Não Ou na sua infância você queria fazer, tipo, ah, eu quero ginástica olímpica, eu quero ginástica artística eu quero Olha, jogar eu caí de paraquedas no atletismo tipo, Porque meu primo, que hoje ele mora na Suécia, ele foi atleta, hoje ele é técnico Ele queria, sim, fazer atletismo Comentava, né, porque ainda se passava mais na televisão Então ele comentava, queria ser como Robson, queria ser como o... Vicente, Arnaldo, os, os atletas da geração do, de Sidney, né? Mano. De antes, de 86. Então. Só que eu, eu fui porque, né? Lá em casa eram 12, né? Doze. É, meu avô. Doze. Meu avô foi aventureiro, aventureiro. Meu Deus. <laughs> e, de Mesma mãe? Mesma mãe, né? Doze. Minha A minha, minha, minha mãe, ela tem, né? 11 irmãos. Né? Então. Doze. Então, assim, a família é muito boa. Né? Né? Não tinha televisão Não naquela época. Então, assim, aquela coisa de. Então, eu cresci com os meus primos, né? Eu vim dos Estados Unidos, cresci com os meus primos, então. Só que eu era a ah, tem esse, tem esse detalhe aí que a gente não falou: Que é, ela não é brasileira. É, é, mas ela não é brasileira, sim, americana. Sou sim. Ela não é brasileira? Sou sim. Sangue é, é. Então, crescendo com os meus primos, né? Criar todo mundo junto. É, na escola eu era um pouquinho estressada, só um pouquinho. Uhum. Assim, quase nada. Não. Todo dia tava na, na diretoria, <laughs> bateu em alguém. Então, assim, meu professor de educação física, Charlie, já tem contato com ele até hoje. Ele falou: não, essa menina precisa canalizar <risos> a, <risos> esse, esse gênio dela em alguma coisa. Então, coloca no esporte. Falou: aconselhou minha tia. Então nós fomos lá pro M da Silva, tinha aquele centro esportivo, era de graça. E aí, escolhe um esporte. Aí eu falei, tá, eu tinha 9 anos de idade, o que, que você vai escolher? Esporte? Quero que correr. Que é isso? Falei, hum, quero a... vamos aprender a nadar então, né? Porque a gente vai pra piscina e a gente não sabe nadar. Meu né? Até hoje eu hum, não sei nadar. Não, até hoje eu não sei. <risos> <risos> Muito frustrado, não sei. Aí, acabei indo pro basquete e falei, ah. Bom, vamos tentar alguma coisa? Só para segurar a vaga, porque não tinha vaga no basquete. É, quer virar uma nova Janete? Né, né? então vai que... Mas aí acabou minha aula, fui esperar meu primo pra gente ir embora, minha tia. A, a minha técnica, né, na época de e Mamedeiros Perguntou, tu não quer fazer um teste? Você tem umas pernas... Já tinha umas perninhas fortinhas. Ela, você não quer fazer um teste? De repente você é boa, ganhou uma bolsa de estudo. Minha tia já cresceu o olho e falou, ó... Estudo já tá garantido. Se não der, se não der certo, pelo menos vai estudar, a gente faz alguma coisa. Isso Então, fiz o teste. Com seis meses eu tava no estadual. Caraca. Não, um mês e meio eu tava numa competição, fiquei em segundo. Caraca. E aí, seis meses, eu tava no estadual, fiquei em sexto. Fiquei, puta, chorei. Mas como é que é o treinamento, assim? Tipo, quando... Assim, o treinamento naquela época, pra quando mim, era, é era bem lúdico. Né? Era muito lúdico. Eu ia, corria, dois negocinhos, assim, só que eu queria já correr. Eu queria correr contra os meninos, porque falou que eu sou boa, eu vou ganhar de todo mundo. <laughs> então, só que aí eu me frustrei na competição, não ganhei de ninguém. Falei não, agora eu vou treinar e vou ganhar de todo mundo. Foi dali que eu fiquei legismo. Ah, maneiro. legal, legal. Foi, foi, é. foi nessa bronca eu falei ah não, agora vão ter que me maturar. Vão um ter que me engolir igual o <laughs> zagalo, né? Ah, tá certo, tá certo. Mas assim, é, você começou a competir e tal. Desde a, desde a adolescência e tal. Mas qual foi a, a principal vamos assim, competição que você viu? Caraca, eu tenho aptidão para isso. Não, aí assim, do ano seguinte, né, um ano de, depois de treinamento, eu ganhei o estadual, aí fui ganhando. Ganhando uma competiçãozinha aqui, uma competiçãozinha ali. E com, com 15 anos, eu já fui pro meu primeiro campeonato estudantil já na Grécia. Que, o campeonato de estudantismo também é aquele campeonato que o pessoal fica já de olho. É, Passaram de passar olho. várias modalidades, várias modalidades. Vocês vão para competir? É, é, tipo não, não eu fui só para atletismo. Não, mas é, então, é, mas, mas é. mas eram esse... várias. Era é, tipo, tipo umas Olimpíadas. Era tipo umas Olimpíadas escolares. Entendi. Né, eu fui, minha primeira foi até a época da foi 2006, né? Eu tinha 15 anos. Vi o Brasil perdendo lá para França lá dentro nossa, da Grécia. Nossa, nossa. nossa. horrível. Mas assim, foi uma das primeiras competições. Aí fui pro Sul-Americano, fiquei em segundo. E aí em 2007 foi onde a minha vida transformou. Porque eu, com 16 anos, eu ganhei, eu fiquei em segundo no Troféu Brasil adulto, que era a competição, Nossa. a maior competição, Carai, maior competição do Brasil. Do Brasil é. Eu entrei de Gaiato, fiquei em segundo. Caraca. Já peguei minha vaga pro Pan-Americano no Rio. Fui pro Mundial de Atletismo em Osaka, no Japão. No eu ano daí, seguinte eu tava na Olimpíada. daí, daí nunca mais Aquelas parou. É. Daí nunca mais parou. Aquelas é. coisinhas assim. Então, tu já foi, então, naquele ano, tu já foi pra Olimpíada de, da China. Foi pra China, né? Foi, Bequim, fui pra China né? com 17 anos. Caraca, muito grande. Até novo. então, até a Raíssa vir tirar meu título, eu era a mais nova atleta do Brasil. Assim, vamos atrás dela agora. Vamos agora, <laughs> Liga, Liga, aí, aí. Liga, Liga aí. aí, Bota aqui ao vivo! <risos> <risos> vamos lá, vamos Não, buscar! Mas eu, eu confesso que eu, tô, eu nunca torci tanto pra meninas de 13 anos caírem no meu skate, nunca. <laughs> Não, é, acho que é, que a gente vai pro inferno, a gente, mano, né? A gente vai <laughs> A gente vai de pergunta, a gente se arrepende. Até agora, né? eu, tava vendo, eu tava vendo a competição pelo Sport TV, acho que agora, no Mundial. Tava assim, cai, cai, cai. cai. É. Nossa. Eu lembro que a gente tava na, na base em Saitama, todo mundo assistindo, todo mundo no refeitório assim, mano. Cai, cai, cai. É. Não, e a menina, pô, tem 13 anos, é um monstro, é, né, cara, é um monstro. As duas, né, e a outra é de 16, então, assim, uhum. surreal. É, Caralho, é surreal mesmo. E experiência olímpica, o que, que você achou da sua primeira Olimpíada? Olha, a primeira Olimpíada, pra mim, porque, assim, foi tudo muito rápido. Você uhum. assim, não tinha noção do que, que era realmente a importância da Olimpíada. Eu fui, porque naquele ano eu ganhei o Troféu Brasil, né, um ano eu fiquei segundo, no ano seguinte eu ganhei. Aí, pessoal, você vai pra Olimpíada. Falei, tá, o que, que é isso? <laughs> né? Não, o que é que isso? Você já, isso. já imaginava. Já. Não, não, não tinha noção. Porque, assim, eu comecei a treinar, né, a Olimpíada de Atenas, eu não prestei muita atenção. 14 anos, eu tô na é. rua. Se eu não tô no colégio, não tô no treino, eu tô na rua, tô brincando. Então, assim. <laughs> Desculpa. É. Então foi aquela coisa, assim, muito. Vila enorme, a vila a vila na China era enorme. Aquela coisa assim, surreal, você vê todo mundo passando do teu lado. Nossa, vê Messi aqui, o pessoal... Ah, o Messi! Tá, quem é Messi? <laughs> Conheci Ronaldinho Gaúcho, mas assim, porque era o Ronaldinho, então a gente já sabia. <laughs> né? Então, tirar foto e isso e aquilo, aquela coisa assim, sabe? E a competição, mano, Central, entrar o estádio lotado, todo mundo igual, né? Nossa, deve ser muito louco. Não, <laughs> não, deixa eu... <deixa. risos> Todo Até mundo assim. Tá vendo? Toma cuidado, cara. Todo comer. mundo assim. Então, assim, muita gente lotado, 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 um barulho. E eu assim, né? Pô, tem que fechar o revezamento. Ué. Nossa, ah, tenho a resposta é responsabilidade. minha. É, a resposta foi é minha. A resposta foi minha. O que eu acho mais complicado no revezamento é, é realmente a passagem, a passagem de bastão. E você né, cara? ter a paciência, porque assim, você dá muito desespero. Tem que correr, antes, você tá olhando pra trás, correr olhando pra trás. Não, a gente não olha pra trás, não. Não, não é isso, não. não pode, é é fora. É a gente tem todo um treinamento, faz assim pra, pra não ver. A menina ver. chama não. a mão, a companheira chama a mão, você coloca a mão pra trás, ela coloca o bastão e você vai. Ela só, é vida que segue. Ela coloca, tu sente, fecha a mão e já leva. Não, já foi, é na lateralzinha aqui, aqui, lateralzinha, lateralzinha aqui, ó. a gente ó. Lateralzinho aqui. Vida que segue, não tem pensa de olhar pra trás. Se tá. ela não botar bastão, ela vai continuar correndo. Mas um acontece jeito. muito de cair, assim, tipo, bastão, de Não, tá... teve, teve um fatídico teve, nosso que caiu. É. Né, a gente perdeu bastante dinheiro naquela época ficou ficamos bem chateados. É, porque, Mas... eu acho que, se eu não me engano, era uma competição promissora pra você. Não, né? era campeonato mundial, é. era assim. Mas você tava no. no eu tinha no... corrido a semifinal, tipo, eu tava com uma lesão no meu pé, dois, meus dois pés. Eu corri a semifinal e a outra menina entrou na final. Ah. Só que assim, eu ganhava o dinheiro igual, então. competindo quando é. A medalha é, é nossa, é. entendeu? Então, assim. Mas já. Mas a gente treina muito para isso, né? O Brasil, ele até é até referência, né? Alguns países copiam o nosso treinamento, que a gente treina muito. Que assim, diferente de alguns outros países, como Estados Unidos, Jamaica. Que tem atletas muito rápidos, é. a gente não tem. Então a gente tem que fazer com o que a gente tem. Então, se a gente consegue passar o bastão mais rápido, vamos fazer para tentar agilizar o máximo. Não é à toa que os meninos, gravo. né, dos. Ganharam o Mundial de Revisamento. Prata, e, é, prata, é, prata Yokohama, é prata, é prata, é prata, o, é prata, é prata. Aquele é. time ali. É. Não era um time que, assim. No, o Brasil hoje ainda não tem um atleta que corre mais individu é, No individual, vamos é. dizer, de cada um ali. Não, eles não chegavam, eles chegavam numa final, mas não chegavam numa final pra... É. É, vamos dizer, assim, para lutar por uma medalha, né? É, Porque então, eles sabiam assim, que tinha a gente, a gente pessoas sabe melhores então assim, ó. A gente tem que fazer o que a gente tem. A gente tem de melhor é passar bastão, então vamos passar o bastão o mais rápido possível. Mas nessa de passar bastão, só pra eu entender mais ou menos a lógica. A pessoa vai estar tá correndo, aí você já vai começar uma a correr distância. antes, mas o momento que você pega o bastão da pessoa, tem um momento exato, certinho, uma, Sim, uma faixa, você tem que passar na faixa. A gente aquele... tem. Ó, nós temos 30 metros, hoje aumentou para 30 metros. Você tem esses 30 metros para passar. A menina que tá vindo para me entregar. Então, você tem 30 metros. Ah, entendi. E aí... Tem eu... uma faixa delimitando o espaço de, de que você de, vai passar. Você ah, pode tá. pegar ou não, entendeu? Entendi. E aí, só que antes disso, a gente coloca uma fita no chão, a gente mede alguns metros, que é a aproximação. Então, assim... Eu vejo a atleta vindo, ela pisa na linha, aí eu saio correndo. correndo. E aí ela aproxima, ela chama a mão, eu coloco a mão, ela entrega o bastão. O bom de ser e a tem última. Tem que ser dentro desse sentimento Não, não é bom, não. Ah, é assim, olha, olha só. Eu penso, eu penso no seguinte: <laughs> o bom de ser a última é que você não pensa e em naquele passar. momento. E passar. Mas assim, o horrível, horrível é que você tudo. tem que dar Mas, tudo... mas eu acho que a última é a ansiedade bate, né? Foi igual no Pan-Americano: pô, a. A primeira foi A segunda tá vindo Eu falei, mano E a gente tava bem Falei, pô Não posso pegar esse bastão na frente E me passar É feio demais É muito feio Falei, cara Aqueles 100 metros não acabava nunca Caraca Não acabava e nunca todo... E o último Tipo, é aquele momento Que eu acho que Todo mundo vai e dar o gás um aquela... final Pra passar E passando... fica aquela coisa Então, assim Como no Mundial Juvenil Eu consegui passar a menina No finalzinho A gente ficou em terceiro Mas é Peguei é... o bastão em sexto Então, assim Nossa mas assim, a última é sempre, vamos dizer assim, a, a principal ou não, ou não tem isso? Não, não tem. Assim, eles fazem as especialistas, né? Geralmente quem corre a segunda perna é duas retas e duas curvas. Uhum. Então, quem corre melhor a curva vai para as curvas, quem corre as retas vão para retas. Ah, e a jeito. segunda, geralmente é uma atleta que corre melhor os 200 metros, porque ali, no total. Todo, eu corro 120 metros, a outra menina corre 120 metros. Mas hum. até você entregar o bastão, tem um, você tem pode correr um pouquinho um zero, a mais. Pode cinco, correr até uns um 130, 125. 30. Então, é uma menina que precisa de um pouco mais de resistência. Precisa ter um pouco mais de condicionamento. E fôlego. Então, hum. ela é rápida, porém, geralmente a, a que sai, ela tem que ser uma. Saiu é com ela. É como o Vicente Lenilson. Vicente é. Lilson era um dos. Era... Se não o melhor atleta em saída. Ele, uma ele conseguia muito brava, ganhar né? de atletas que, assim, individualmente ele não ganhava. Não. Né? No 100 metros ele ganhava. Sai, ele sai Mas de quando apoio, ele né? sair, é, não... é, tem um bloco. O bloco aí é. Todo coelhada, mundo e... sai do bloco. Todo mundo, acho que até, até o pessoal que tá na frente. É. E vai, então assim. Ah, o que tá na frente também? É, tá, -todo todo todos sai. os 18 ah. é de mão Ela fica lá, Ela fica lá esperando, lá no bloco, lá. ajoelhada. Aí ele deu o tiro sai correndo. Aí vai passando uma bastão pra outra. Cara. E que a última fica lá esperando aqui, ó. E aí, vamos para amiga. <laughs> e você prefere qual? Revezamento ah, assim, sempre... ou você prefere a tua competição individual? Então, olha... Eu amo revezamento. É porque tem essa questão da equipe, né? Tipo, É porra. complicado. Não, é complicado. Tipo, é complicado? É. é porque, assim, né? Aquela coisa do individual. Que, assim, a gente compete o ano inteiro uma contra a outra. E aí, do nada... Não do nada, mas... A gente agora tem que ser uma equipe pra correr um junto. Vamos então, agora. Agora tem que ser ah, besta Então, assim, é, às vezes tem ego, né? Aquelas é, coisas, gente. né? Mas... Mas é... Mas é muito... Eu gosto muito. Mas tem que ter profissionalismo, né? É, não, é. Tem que ser é. profissional. Não mas, adianta. assim, eu, eu, eu amo o revezamento. Assim, a prova que eu entro relaxada. Eu posso dizer que na Olimpíada eu não fico preocupada com o revezamento. Agora, 100 metros é... Porque você errou, já era. <laughs> É. É. Não, ó, tenho... Tem mensagem do pessoal aí para Rosângela Gab... Gabriel Menezes, Rosângela, a melhor do Brasil, rainha das pistas. É. Temos também de Juliana Lomba, maravilhosa, coraçãozinho. Olha é. aí, ó. Aí. Tá vendo? Então... E, é, não, e também deixar a mensagem pessoal. Quem tá assistindo a live, essa cama aqui. Cara, manda sua mensagem, sua pergunta para Rosângela. Pô, não, a, gente manda aqui, né? a gente vai falar na hora aqui para vocês. <laughs> Qualquer pergunta, a Rosângela tá respondendo aqui. Uhum, não sei. tem essa, aí, pode, pode mandar o que você quiser aqui. Pode mandar pergunta aí, Gabriel, Juliana também. Isso aí. Tá, galera? Quem tá assistindo, manda pergunta aqui. A gente vai fazer questão de, de falar com a. Com a Rosângela. Ah, já tem, começou a chegar as aí, perguntas. Aí chegou aí, é Gabriel, ó. Ó, Gabriel, Não, O Gabriel Meleza, também, O Gabriel Menezes de novo, ó. Parabéns ao canal. Valeu, vale Gabriel. Valeu, Gabriel. Que legal ver as mídias abrindo espaço para atletas desse esporte Caraca, a gente já virou mídia, mano. Olha. Caraca. Eu... Bravo. Ué, é isso. Tô feliz agora, hein. <laughs> Viu aí, ó. Viu, Natan? Viu, Natan? Pô, é mídia, mano. Natan, faz o um cartaz aqui. <laughs> mãe, tô no panorama. Isso <laughs> <Esse risos> aí. Aí é. também tem a Dona Lúcia Rache É, minha mãe. Nossa minha principal... A maior número um. Revezamento, minha paixão, me coloco no lugar daquela que tá esperando o bastão. Eu entro de, em desespero. Imagino vocês. Nossa. É. <laughs> o coração palpita. É assim, mas eu, eu sempre que em competições de equipe, né? Geralmente eu corria de segunda. Né? Tem, uma, tem assim uma estratégia. Às vezes a, a equipe que tem as duas mais rápidas eles colocam pra tentar adiantar. E aí coloca a lenta pro final, que aí abriu 30, 20 metros. Aí pra dar aquela relém mais. Amada. Aí fica pensando então, lenta assim, é porque tudo... correu dois, Um, um mil, é, milésimo. É, um, é, um segundo. Eu perdi, eu perdi por um milésimo de segundo. No primeiro mundial. Sério? Sub, é, sub-18. Caraca. Eu fui prata por menos de um peito. Então assim, foi, foi é? muito chateado Se tivesse silicone. É. É. Exato. <laughs> Entendeu? Entendeu o drama? É aquela... Não, mas foi assim, da gente ter que ir pro... pra uma sala, abrir o fotofinish e tá... Foi milésimos de segundo. Nossa. Caraca. Porque tava o centésimo, tava a casa desse mal, Ah, então tudo teve igual, que chamar então, o VAR. Teve que chamar o VAR. Teve que chamar o... Não, ficou assim... Ah, ficou naquela um expectativa. E, um e não pode, né? No, no 100 metros, você no... não pode ter o primeiro colocado empatado. Né? Então eles têm que desempatar. E como fazer sem desempate? É, vai na casa decimal, vai descendo até ah, o número, então o número ah. mudar. Ah, entendi. E tem aquele aí negócio de corre de novo. Não não, todo... não tem como. Não tem como ela correr de novo. Não de repente chegou junto certinho. Ela colocou tudo. Não tem como, não tem como. Vai ter uma casa decimal. Só que se você for um outro vai... dia, né? É. Mesmo, se pudesse, for outro dia. No mesmo dia não tem como, não. É, não, não tem como. Mas, fui... assim, terceiro lugar você já pode, que na, na Olimpíada de Londres teve dois atletas que ficaram... Ah, legal. Eles não abriram e deixaram dois em terceiro. É, eu vi também agora nessa, nessa, nessas Olimpíadas agora de toque, o salto né? Altura, o salto altura. É. salto, os dois chegaram assim, viram que os dois não iam conseguir. Não, mas assim, eles, um italiano, de, eles decidiram... É, decidiram eles ali. decidiram por não abaixar, porque é. eles foram até os 2,37, não conseguiram passar... É. E aí a regra fala: ó, se vocês quiserem, vocês vão decidir qual é, a, qual é a altura que vocês querem. E aí quem não passar, perde. E eles são compadres, são enfim, amigos, um é padrinho é. do outro. E fala: é. por que não dividir um ouro? É. É, é. Vai um ouro pra você, vai um ouro pra mim, tá todo mundo feliz. E, é, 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 é isso aí. E Vida que embora. segue. Vida Mas tem que cortar no meio? Não. Não. É, porque é uma medalha só. Não, é não, ouro não. mesmo? É, é ouro mesmo é ouro? Não, a, acho que a medalha de ouro ela tem acho que 6 gramas só. É. Porque você imagina o, o é. motorista desse caminhão? É. 6 é gramas só de. É, acho que são 6 gramas só. 6 seis seis no máximo. E o resto é o quê? É. Pintado. É. <laughs> é chumbo, pô. Vai ficar pesado, pô. É pesado, é. Né? É Não, assim. as de Tóquio foram feitas com celular, se não me engano. Foram é? recicladas, é. Não, maneiro, foi, é. maneiro, foi maneiro. Foi reciclado. O é. que, assim, as Olimpíadas do Rio. Hum. Como é que Olimpíadas? foi para você? Como é que foi para você? Olha, eu acho que essa Olimpíada é, foi a que eu é aquilo, senti. É aquilo, né? A torcida, é. todo mundo ali. Não, o engenhão tava, tava uma loucura. Eu tava com medo de sair do engenhão. É. é porque. Eu é tudo... fiquei com medo de sair ali. Porque. Não, realmente, o torcedor brasileiro é diferente, né? E a torcida de Olimpíada acaba sendo diferente porque vem todo mundo, Sim. né? Vem a torcida do futebol. Não é a torcida específica daquele esporte, Sim. né? Todo mundo vai assistir. Então acaba que fica mais. A pressão um, é ambiente maior. Mais hostil, mais ah, complicado, é. né? Aquela pressãozinha. É, até a situação do Thiago, que ficaram vaiando isso, se fosse uma competição só de atletismo, não aconteceria. Não. Mas eu falei, ah, mano, tá como? o francês e ah. o brasileiro, vamos vaiar, mano. A medalha é nossa, <laughs> eu, tá louco? Mas é engraçado <laughs> que a gente saiu como, vamos dizer assim, uma população que não respeita, né? É, mas é. é. É eu, não sei, eu não sei se na França não fariam igual. É. Sabe? Vamos é. ver em Paris se, é. se isso não se vai acontecer. Na, imagina a Argentina. Né? Então, assim. <laughs> <Você> imagina. <laughs> pô, mas é então, Mas, ali foi, mas foi a, a experiência estranho. em si foi, foi ótima, né? Da, da Olimpíada em casa, mas eu confesso que eu senti mesmo a pressão. A pressão que eu não tive em Londres, a pressão que eu não tive agora em Tóquio, eu tive toda no Rio. Que é aquela responsa. pô, tá minha família, tá meus amigos. Ah, tá todo mundo tá todo te olhando. Tá todo mundo aqui, mano. Não é nem assim de tá lá, vou ligar. Não, é. eles estão aqui, tá é. do lado. Estão ali me vendo, é. vendo ali Então, Caramba, assim, é foi. É, é muito louco. Foi muito louco. Foi muito louco. Porque, assim, na competição, vamos dizer assim, trof troféu Brasil. No máximo que vai ali é tua é. mãe, é. olhar teus primos e Minha tal. Minha tia não vai porque ela não gosta de, de ônibus. Não viaja. Não, não, gosta viaja. De avi não gosta de ônibus, tem pavor de avião. É. E geralmente a competição é em São Paulo. Mas ela, ela não foi no Engenhão não foi. Ela não foi. Do lado de cá. Porque ela falou, não, me deixa aqui com os meus santos, minha superstição, vou fazer meu negócio aqui. Minha irmandiga. <laughs> você vai para lá. <laughs> depois você me liga, né? Então, assim, ela, ela não gosta de assistir. Ela não. Ela tem. Ela só espera a minha ligação depois. <laughs> ah, mas é complicado também. É complicado. É. Não, eu é entendo, nervoso, porque aí. assim, eu fico nervosa é. pelos meus amigos, Imagino. imagina, né, você vendo sua família competindo. Mas você compete assim? em modalidade já tentou fazer salto essas coisas não não faz só eu acho as... que eu fiz salto só na escola mas aí fui para uma competição acabei no hospital <laughs> tipo, me quebrei toda tipo o joelho me quebrei é não, é, não, é tão baixinho, não eu fui tá na, por... na distância eu fui na na, na areia ah, tá, salto... Não, me quebrei, na areia, o joelho já foi pro espaço, falei, Caraca. ó, chega, deixa eu é, correr, deixa eu ficar isso, correndo. Né? Porque Bem. é muita. A pessoa força é. a barra ali no. Melhor pulo. deixar com a hein? Tá, então, é, deixa a Mas esse de que vai saltando. O triplo? Pior é não. Da não, altura triplo, também não. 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 Que, vai, que tem as barreiras que tu vai pulando. Ah, barreira? É barreira ou não? Só o é pavô é. a barreira. Tem o pavô a barreira. <laughs> um pavor, a barreira. O, meu, o, o meu companheiro de treino faz, que o Gabriel Constantino, ele até... Atual recordista também sul-americano da prova. É surreal. É um, dois, três, passa a barreira. Um, dois, três, passa a barreira. Falei, ó. Não, não dá não, mano. A gente até tava zoando. Falei, eu vou mudar de prova. Acho que ano que vem eu vou, Vai, é. vou fazer outra. Não, bate. Não não, Sabe, eu ia bater tá. em todas as barreiras. chegar <laughs> lá. Eu ia <laughs> levantando todas as camadas. Não que ia mãozinha. sobrar nenhum. É. Sobrar nenhum com o Diegão, né, Diego? Não dá não. Aí, Gabriel Menezes, de novo. Rosângela, você dá a risada da Gafe do narrador do Pan... Que disse que, que não viu que você ganhou a prova. Aí dá risos. Acho muito engraçado de assistir aquele vídeo. Não, esse vídeo foi. foi <laughs> polêmica, polêmica? Não, foi eu até postei que teve 10 anos da medalha, né? Do, do Pan-Americano. E aí, só que assim, o narrador, na, na época, ele não viu que eu tinha ganho. Ele começa a narrar a prova, a Rosângela ficou, a Ana Cláudia tá crescendo, só que era o inverso. E aí, as brasileiras não foram bem. A Ana Cláudia era você. Era outra menina. Foi. E aí, as brasileiras ah, <laughs> não foram bem. Rosângela é ouro. Não foram bem. Mas, ah, é assim. mas eu, eu, tenho, eu tenho um carinho muito grande. O Álvaro José, a gente até teve uma, eu tive uma entrevista com ele. Ele pediu desculpa. Mas, cara, não foi muito engraçado. Ah, mas isso acontece. não acontece. Acontece, é. lógico. Até, até agora. No isso futebol. é normal. Aconteceu isso no futebol agora. É. Né? É. Vai narrar, Fulano não é o Fulano. É. Não, já teve casos de, de outros narradores também. No 200 metros, o atleta não tá nem na prova. E narrar o cara correndo. <laughs> então, assim, é. acontece, né? E você acha que vai ter mais um Bolt aí vindo? Olha, é difícil. Fazer porque o, o que o Bolt fez. Fazer o que o Bolt fez. Porque foi aquela coisa assim, né? De de não só ganhar o ouro no, na Olimpíada, de bater o recorde. Aquela coisa acho que foi o que assustou todo mundo, Porque o que ele fez na Olimpíada em Pequim foi surreal. Foi. Né, assim, ninguém esperava. Não, só que aquela, ele, ele fez uma sequência, né? Ele é, fez uma sequência, foi, ele fez a Olimpíadas. sequência de Então, assim, isso é muito difícil de fazer, né? Então, assim, hoje, sendo muito sincero, eu ainda não vejo um atleta que, tá, que esteja vindo, ficou muito aberto. Né? Os americanos, uhum. né? tem os jamaicanos que são sempre muito rápidos, mas ainda o Bolt, né? um próximo ao Bolt. Isso. Não sei. Tem, mas tem, cara, gente tem na um menino de 200 base, metros é que ele até bateu. Ele bateu os recordes do Bolt de 200 metros. Ah. Oh, ele, foi, ele foi quarto brasileiro? lugar na Olimpíada, se não me engano. Não. Não, americano. É americano. americano. Brasileiro, tem, um, tem um brasileiro, brasileiro agora tá, que tem. se destacou. Tem, tem né, o Paulo né, André, é. tem o Bardi. Né? Né? Tem destacar, os, meninos, é... os meninos que foram ouro no mundial de revisamento né bardi Paulo André o bardi não desculpa Rodrigo Paulo André é. Jorge Vides e o Derek né? Eles, aquele revisamento ali foi um exemplo do tipo o bastão andou os meninos andaram muito e assim ganhamos uma competição que os Estados Unidos estava forte eu porque muitas das equipe, vezes a, a, a imprensa né muita, muita gente desmerece Ah, o Brasil ganhou porque Fulano não tava, não. A gente ganhou. Sim. A gente ganhou com que a gente tava lá. Se eu ganhar a Olimpíada só eu na prova, eu ganhei a Olimpíada. Ganhou, não quero saber. Acabou. Acabou. Eu não quero saber se tinha um sete, se tinha um 6, se, quem, quem tava. É. Não, se ela ganha. Se ela ganha ouro, ela, ela, ela. É. É ela fecha o Marichard vai dormir. É, vai dizer que não é. É mesmo? É. Aí, Flávia Maciel. Ai, minha fofa. Rose Brabíssima. Olha aí. Saudades. Manda pergunta, manda, manda pergunta. pergunta. E, é, você começou com 16. 9 nove. Nove, nove anos. 9 anos. Não, mas profissionalmente. Com 16. Profissionalmente, é. com 16. É. Hoje, com mas 30. Mas dores, as dores já vêm desde os 9. É. Hoje, com 30. Quase 31. Que isso, quase cara. Não 31. pode ficar falando a idade Não, eu falo. Assim. Olha, não tem Senão... isso, não. Cara, o okay. é importante é ela estar tá bem de saúde e correr, velho. É, eu sei, pô, mas... Hoje... Saúde, saúde, é... né? Atleta de alto rendimento não a gente não tem. Não tem, tem. Não tem. saúde, É, é. Gente, isso aí é meio... Então, a gente tenta viver. Hoje, com 30, quase 31. Quase 31. O você... aniversário é dia 20 de dezembro. Você todos acha... me mandem parabéns, por favor. Pode deixar. <laughs> a gente vai fazer uma live aqui te dando parabéns. É. <laughs> Tem, Eu... Se tiver podcast, a gente bota Não lá. É. Né? Parabéns para José. E outra coisa, você pretende se aposentar agora após as Olimpíadas de Paris? Ou você ainda quer correr outra? Olha, tudo vai depender, né, apoio, né? Porque o investimento. É. Pessoal, acho que você tá com 30, 31, você já não vai cair rendimento né? mais. E vai também assim, das lesões, porque hoje eu tenho uma artrose, Isso. então é uma coisa que eu tenho que cuidar mais. O treino tem que ser mais qualidade do que quantidade. Já tem. Tenho... Meu técnico, ele vai relevando muito. Olha, hoje a gente faz assim, se doer muito, para. Então, assim, vai depender muito do meu corpo. Eu Entendi. não coloquei uma data, porque assim. Eu tinha colocado uma data lá atrás. Eu ia parar em 2016. Só que não deu certo meus planos. Então. Então, assim, eu decidi não colocar um, uma data. Eu vou até quando eu achar que meu corpo vai aguentar, a minha mente vai aguentar, porque a mente também é, é o que te leva. Não adianta. Não então, adianta assim, você estar tá com o um corpo tem que bom com é. a mente fodida, né? E ao contrário também, não vai muito, porque tem que andar os dois juntos. Então, assim. Eu decidi que vou deixar Vamos de ano a ano. Tem coisa dessa para fazer. Tem Campeonato Mundial, tem esse ano, ano que vem, no caso. Tem dois Campeonatos Mundiais, dois, no, dois. no próximo ano tem mais dois. E Pan-Americano. Depois tem Pan e Olimpíada. Então assim, vamos de ano a ano, devagarzinho, catinho, ah, isso é essa Fazendo assim. Sabe, sem muita. Sem pressão eu fui também foi muito né? pé no chão. Sabe? Sem pressão também pra. pra é, eu sempre fui muito pé no chão, sempre gostei assim, mas eu falo, ó, se eu começar a perder para as novinhas, a sapatilha vai embora. <risos> <risos> Tchau. Mas enquanto eu tô ali no topinho, então a gente continua, né? A gente é, vai. É, tem gente que para no topo, né? Aproveita é, e tá é, é, é melhor parar no topo. Eu prefiro é. fazer igual o Bolt. Pois é. É. Para no topo. Para não, no, mas o Bolt no, no foi jogar futebol, pô. Foi jogar é. futebol, agora é. virou rapper. Você tem. tem, tem... Não gosto, não de futebol? Não, gosto. É, eu gosto de futebol, ser, mas, mas é. eu acho que eu ia ter que jogar na zaga. Porque eu fui tentar jogar handball na, na escola, não deu certo. Fiquei dois minutos do lá de fora. <laughs> Brigou, ah, né? Lógico. <laughs> Às vezes é. Ah, tá, entendi. Não tem, não tem fair play, né? Não, não tem fair play. <laughs> não. Não. alguém. Natural, não, é. Coitado do é. juiz, cara. O juiz é. Coitado do juiz. Você é. É, faz parte, né? Faz parte, né? É. é, graças a essa explosão que ela tem que ela ele, joga tudo na pista é, conseguir canalizar tudo na é. pista pô, imagina, tem a força daquele arranque é. eu acho muito maneiro, cara, eu sempre gostei de correr assim, tipo, eu não, eu não sou aquele cara da resistência de ficar dando várias voltas, eu Olha. odeio cara, se falar assim, pô, vamos lá correr aí tem que ficar uma hora correndo do não. pelo amor de Deus, eu odeio e isso e agora eu tô nesse período de treino que é isso, né, então assim eu vou pro Bosque da Barra Pô, só a, prim... só a primeira volta é quase 3km, aí tu fica, pô, cara, não, pô, não. Mano, cadê os 100 pô? Fica dando volta. Mas tem como você, ali, acho que no baixo da barra, eu não sei se tem espaço pra você dar uma explosão de... na corrida. Não, mas é a época do treino, tipo, então, assim, eu não vou pra fazer isso, eu tenho que ficar dando volta, porque ah. eu tenho que ganhar resistência também. É. É importante, você, né? ter, você precisa dos dois. Ah, entendi. Então, assim, não é só a gente ficar de explosão explosão, explosão. E esteira, que... não Não, não esteira, esteira nem pensar, não tem nem pé pra isso. Também ah, não acho certo, que não... pra isso. Não tem nem, um não aqui. Olha, Deus tá falando. Deus, tá Deus, Deus? opa é, O segredo, então, pra, pra, pra ser boa desse jeito é, é a raiva é jogar a raiva no negócio. <laughs> é, basicamente. <laughs> Bom, o, pessoal escutou, <laughs> o pessoal escutou, Bruce? O pessoal escutou, você falou? Escutou sim, escutou sim. tá, beleza. É basicamente isso. Tá, então é. Você botar... tem que colocar né, a raiva em alguma coisa. Transformar ela numa coisa boa. Tá vendo? Né, não fazer besteira. Ah, vamos lá. Flávia Maciel de novo, hein? Como se sente sendo inspiração pra tanta gente? Nossa, eu, eu não tinha muito noção. Né, de verdade, que a gente acaba. Eu acabo não acompanhando muito. Né? Tipo, eu tenho uma pessoa que é a, a Juliana, que cuida da minha rede social então assim acaba que eu não e com a situação que eu passei recentemente eu recebi muita mensagem de, de apoio que, de né? apoio então que eu fui me tocar né que cara muita gente realmente se espelha em mim se inspira e isso é muito bacana cara é muito vale. eu é louco né? não teve gente que, assim pô manda o pics tal você que é", sabe Querendo ajudar até a Úrsula... Te motiva, né? Acho que te motiva mais. Me motivou muito. Porque assim, eu, tá, eu fiquei numa bad, sabe? Então, assim... Essas pessoas... Me levantaram de uma forma que... Sem noção... Olha, eu me emociono, tá? Não, pode chorar. Fica à vontade. Não é né? a raiva é só, não. Né? <laughs> Tem o um coraçãozinho. Eu sou malinha. Eu sou <laughs> <Essa> malinha. <laughs> e assim, a Úrsula, ela treinava comigo. A gente treinou junto. Hoje ela é hoje ela é dona da Athletic Champ, uma um Instagram que vende sapatilha, que é muito uhum. difícil de você conseguir sapatilha para competir, treinar. Então ela traz dos Estados Unidos, né? Demora um pouco, mas ela consegue trazer dos Estados Unidos um preço até acessível, mais, a, mais acessível para galera. Então, é galera, pode ir lá, pode pedir que chega. E aí ela falou: "Cara, você você me deu todas as sapatilhas que eu já tive." Né, que eu já fui fui patrocinada pela Adidas e tal, então assim, as sapatilhas que eu não queria, o que tava nova mas eu não ia usar, eu dava porque isso eu recebi quando Sim. eu era nova hum. né, de atletas mais é, velhos é né? então assim, ela pô cara, eu vou fazer uma, uma sapatilha personalizada, você assina legal. e tá fazendo um leilão solidário e vai me dar o, o que arrecadar, sabe ah, então que assim, legal, cara. sabe, uma ajudando a outra, não, então assim, foi uma parada muito muito, muito surreal então, assim, de pessoas que... Não, você já me ajudou muito, então, pô, como é que eu posso te ajudar e tal, sabe? Então, assim, eu me sinto muito desonjeada de, de ser inspiração, né? Tento estar tá passando sempre o melhor e o mais leve também, porque eu não sou o tipo de atleta que vai falar só... Ai, ah, você tem que ser isso, você tem que ser aquilo. Você tem que ser você com responsabilidade. Você pode fazer tudo, você pode comer tudo, tudo com responsabilidade. Você tem que saber fazer. Sim, agora é proibido. A, a, tipo... a resposta chega. Não, ninguém é proibido de nada. Né? O atleta, ele Você vai ter um momento cabeça, direção é, é. o momento de diversão dele. Atleta... Só que ter responsabilidade. Só que, assim, eu tenho que saber que eu não posso estar tá todo sábado como eu gosto, como eu quero, estar tá no viaduto de Madureira até 5, 6 horas da manhã, se eu vou treinar na segunda-feira. Então, assim, descanso é importante. O atleta é atleta 24 horas. É. Então, assim, a gente pode comer uma pizzazinha, um guaranazinho. Eu acho mas não é todo dia. Eu acho então, que ser assim, um atleta você... individual é pior, né? Porque, é, porque é você é, e você. É você e você. Ah. É você e você. Queria muito eu estar lá sentado, ser o reserva do, do time do Palmeiras hoje e falar eu sou campeão, mas não joguei. Né? Isso é verdade. O goleiro, o goleiro reserva, Fernanda, o, é. o campeonato inteiro. Tá aí tirando onda com o meu time agora, que eu tô bolada, galera. Tô bolada, <laughs> tô bolada. Tô bolada. Foi, foi. Então, Erra, assim, Errada não foi tá. Triste, Mas foi eu, triste. se eu não levantar da minha cama, se eu não for treinar, se eu não me cuidar, chega quem é, na Olimpíada que quem quem ninguém vai fazer. Então, assim, todo mundo pode fazer, sabe? Isso então, é verdade. Isso é verdade. Mas na resposta. Então nós temos outra pergunta da Flávia Marcel aqui de novo. Tem algum projeto em mente para quando se aposentar? Tenho. Um projeto onde vai juntar as minhas duas paixões, que é esporte e samba. Olha. É, um projetinho, tá em mente. E, ah. tam, e vai se chamar o de Oliveira, né? Que é o nome do meu avôzinho, querido. Então, assim, porque eu cresci na mocidade, esporte, tem tudo a ver com lá em casa, tem tudo a ver com a minha família, com a minha essência, com o que eu sou. Então, assim, eu quero estar tá levando isso para a comunidade de Padre Miguel. Tipo, tá devolvendo para eles o que eles me deram. Então, mas em breve vocês vão saber mais. Olha, que maneiro, maneiro isso aí. Não, mal. Você acha que eu não consegue tocar isso em paralelo junto com. Oi? Não, sim, mas é porque assim, eu quero dar. Dedicação. A, a se dedicação. Dedicar. Eu não gosto de fazer coisas pela metade. Eu, eu gosto, eu sou muito autoritária, controle da situação, então até eu falo pros meus amigos, não faz festa surpresa porque eu não gosto. Não gosto. Porque eu, eu, eu quero ver cada detalhezinho. Eu faço fé, eu faço cada detalhezinho. Então, é assim, errado, não tá. Então, eu prefiro, se é um projeto é. que vai ser uma coisa séria, eu prefiro estar prefiro bem... 100%. 100%, e também ser manager de competição, porque é uma coisa que a gente precisa, ah, os atletas é. brasileiros. Porque para a gente competir na Europa, as Diamond Leagues, as competições, os meetings na Europa, nós precisamos de manager, precisamos de uma pessoa que te coloque nessa competição. Sim. Se simplesmente porque você é o melhor, às vezes você não consegue entrar. Né? Tem, tem, tem todo um esquema, Sério? tem toda uma tudo, política. É, é, tipo, é tipo QI quem indica? Tem, é, é quem indica. Então, assim, é importante. E muitos atletas não têm oportunidade por não ter essa pessoa lá. Ah, e é. os brasileiros, então, têm uma barreira que é a língua. Entendi. A maioria dos, dos atletas até você já até tem falam. isso, você é fluente. Galera, Opa. trabalha no inglês, estuda, que é necessário. Eu viajo direto, sozinha. É. Então, assim, se eu não falo inglês, você perdeu um voo. E aí, já era. Como é que você fica? <laughs> já era. Então, assim... Google Tradutor aqui na hora. É muito importante você... E assim, para você... E você tem oportunidade de ganhar dinheiro. As competições na Europa, elas te dão 500 euros, 300 euros. Você fez 10 ali, fechou 5, 6. Conseguiu? Você consegue tirar uma graninha boa. É assim que os atletas americanos até... Quem não tem um patrocínio de uma marca, ganha dinheiro. Eles ficam na Europa, ó. Um correndo. Inteiro. E quem é atleta de 100 metros a gente consegue fazer competição terça, descansa um dia, vai para outro, descansa então, outro, vai para outro. Uma pergunta que eu uhum. queria fazer assim, diferente da, da questão de se aposentar. A, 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 eu sou um adolescente ou qual a idade certa assim para eu tipo, pensar nisso? Porque geralmente o adolescente quer é jogar videogame, não está muito nessa vibe, né? Mas assim, uhum. eu tenho uma idade certa para começar não. ou eu posso já até já tô atrasado, sei lá, eu tô com 17 anos, Olha, já era, Vou te eu, eu, dar vou... exemplos de. Eu comecei com 9, mas tem o Sandro Viana, que também é medalhista olímpico de Pequim, que começou o atletismo com 24 anos. Nossa! Ah, então, cara. assim. Ah, então, pô, tranquilo. Qualquer idade, você conseguir um técnico, você se dedicar, você ter, né? Ele vê ah, que e você. E como é ter... que a pessoa procura, assim, tipo, ó? Assim, hoje aqui no Rio, infelizmente, hum. tá meio escasso, mas tem tenho... Felipe França, atleta, é, que é treinador, ali concentrado ali no Mato Alto, na Vila Olímpica Sim. Manuel Tubina, ali na Praça Seca. Então tem uns atletas, tem uns técnicos ali, tem o Arnaldo de Oliveira, que tem um projeto dele futuro olímpico. Então, assim, hoje no Rio tá bem difícil. Mas, o mais legal... Tem a Vila Olímpica da Mangueira, é. que ainda tem, ainda, ainda funciona. O mais legal é que tem vários projetos. Obrigado tem vários projetos que tinham, assim antigamente eram patrocinados né sim sim que acho que acabou acabou indo pro ralo, né porque exato não sei se o governo apoiou tanto não, assim não e aí, não aí é TV. muito problema com a federação também né porque você tem que estar filiado na federação do rio de janeiro então assim mas ainda tem pelo menos aqui no rio então por isso que há muitos atletas migraram para são paulo Entendi. São Paulo tem bastante equipe. E também tem bastante clube, né? É, então, assim... Acho que no Rio de já... Janeiro... É, o clube é. tem muito... Que como eu comecei, eu comecei no Fluminense. Entendi. Só que aí depois o Fluminense acabou com a equipe, o, o Botafogo acabou com a equipe, o Flamengo foi um dos primeiros, o Vasco acho que ainda tem, mas é só criança. Então, assim, não tem o alto rendimento, né? Que é, que é, é o mais complicado, que é onde você precisa começar a pagar. É né? Quando começa, tem precisa pagar, é o, é o mais Quando complicado. Quando começa a chorar com a chamar o bolso, Exato, é um... mas aí ficam o... Olheiros, por exemplo. Ou Sim. Não, você, tem... você vai lá correr. tá, é. tá o cara. Tem de de um Você pode procurar, né, na, nas vilas olímpicas que funcionam. Você pode procurar alguém e assim, se você se destacar, vai aparecer uma competição ou outra. Se você se destacar, o, ato, o técnico vai. Com me certeza. Te chamar. Com certeza. Quando você é bom, vão é. te chamar. Então com certeza vai ter ali. Boa então lá. assim é é uma uma ideia também. É. Maneiro, maneiro. Acho que é, o papo cara. tá ficando muito bacana, hein? Eu, eu tenho é, eu interesse, vendo? assim, é. tipo, porque eu, eu gosto muito de atletismo e tal. Aí eu penso assim, tipo, ah, tem o meu filho, sim entendeu? O teu filho. Como, como a gente começa a... Assim, ah, se ele se interessar, como é que faz? Bota uhum. no, num clube? Hoje não tem, né? Hoje não tem. É, técnicos tem iniciações, né? A Vila, a Vila a da Mangueira, acho que é hoje é a que melhor trabalha com isso né então Mas eu e... muito bem da, da do, do Mato Alto é né? o Mato, Alto Mato Alto também Alto. tem os bem. técnicos que depois da pandemia foi o primeiro um dos primeiros lugares que reabriu uhum. né para fazer atividade física lá até para para idosos e tal ainda, ainda tem Master teve até competição Master agora é então assim não tem idade para você começar você se vê competindo em máscara? Não, tá? nem pensar. <laughs> cheio de atroces, cheio <laughs> tá <laughs> <sem> de. <laughs> Olha, quando eu parar, eu vou sumir. Eu vou chegar, não, vou chegar na pista de salto alto e acabou. E... Ninguém vai me mais... ajudar. Corre! <laughs> não. não. Ela vai fazer simples. Ela... Eu, já não Corre! Gosto, eu já não gosto de andar, você imagina é. correr, não. Nossa. Quando eu parar, vai ser, ó, parou, parou. Acho que nem academia, eu vou. Que eu não ah, gosto. Isso, não, não gosto. Pra manter, pô, saúde. Ixi. Saúde, pô. Não, minha não. saúde já foi. Eu, eu, tô, eu não, tenho já nem... não tenho. Eu não tenho saúde. São 21 anos, já não tem mais. Mas tu não, não, quer, não queria manter o shape? Ah. Eu devo ficar uns três anos aí, vou dar uma engordadinha. Depois a gente tenta remar. Salve, recuperar. salve da salve. Cara, Eu entendo ela completamente. Admiro nós. Eu, eu vou fazer o mesmo. Não... É comer, porque a gente vive regrado, é, com vive naquela coisa de pensando, pô, não posso comer um. Uma rabanada a mais no Natal, ah, porque eu tenho que treinar. né, Sabe? Não posso ganhar isto, peso. Pode ser. Pode ser, gosto. Aí, ó. Pode falar? Pode, ficou. Ô tá. Globo. Olha é. Pode ser, pode ser, eu gosto. Oh, vamos aproveitar aí. E a, a, a intimidade, ela de Rojas. Já estamos oh, já. Oh, mega antes. É. Me deu franguinho do Outback, é. Né? <laughs> é íntimo. É. Vamos aproveitar que a gente está no, no mês da consciência negra uhum. Fala mais um, um pouquinho de, da, vamos dizer assim, da experiência você Em relação a, a isso, se você já teve algum preconceito no esporte Se você já, alguma pessoa perto de você já passou por isso Como você vê essas coisas no esporte Olha, quando eu tive, né, passando, eu passei algumas situações mais fora, né na própria China, quando a gente chegou, a gente foi pra China, né? Você vê, tem chinês, é, é, é racista, é preconceituoso. Então, assim, taxista era difícil de pegar. Nossa. Era difícil. A gente colocava a menina mais branquinha na frente, e <laughs> depois, ó, vamos... Eu tô <laughs> <tudo puxando. risos> Mas, assim, o atletismo, até que ele, por ser ó, né, o esporte mais diverso possível... Dentro do estádio eu nunca sofri nenhum tipo graças, de racismo, graças, graças, a, graças Deus. a Deus. Nunca nem não vi como tipo, tem no futebol, né, de jogar banana, essas coisas, assim. Pelo menos na Europa, o público que realmente vai assistir o atletismo gosta. Então, apoio os atletas. Então, assim, o, graças a Deus lá eu nunca tive essa experiência com, com o racismo. Mas teve aquela situação, né, minha, de ter discutido com um repórter em 2016, um pouco antes da Olimpíada. E aí, vários ataques racistas na internet. Porque vários a haters. A galera da internet fala o que quer, né, aquela coisa. Então, assim, é, foi onde eu sofri mais ataque racista, foi, foi nessa época. Mas isso mas... Te, te abala emocionalmente? Ou Olha, você acha que pra você. Ah, não, não chega a te, te ofender? Te falar, assim. eu, eu procuro até. Todas as competições que eu vou, que eu faço, eu procuro não ler comentário. Então, assim, bom ou ruim, eu Tem não visto. leio. Então, assim, eu... É uma caixinha de surpresa, né? É melhor deixar para É melhor deixar, é pra, pra lá, é melhor deixar e... e tal. Depois vê, depois vê, né? Ou A competição... então, assim, ah, se eu vi o comentário, eu já apago, eu não respondo. Porque senão o dedo né, esquenta, o então, assim, é... Aí, agora já tem filtros, né, de palavras, ah, então todas as palavras racistas são lá no filtro, então assim, já, tira, já já nem chega, já, já não chega para mim, então assim, graças a Deus, assim, mas tem meu primo, né, ele é, ele é primo de consideração, hoje ele mora comigo, Jorge Lousa, em frente ao mercado da nossa casa, ele foi, ele tá até processando o mercado... Porque o gerente da loja ficou seguindo ele. Nossa, né? que então, vergonha, tipo... cara. Assim... Como a gente tem gente assim, né, cara? Não, e a gente. Ele mora ali, que eu fui para os Estados Unidos e tá morando ali há um ano e pouco. A gente vai no mercado direto, porque é literalmente em frente à nossa casa. É literalmente em frente. Então não tem como o gerente não te conhecer. Pô, eu desço do prédio e tô comprando ovo quase todo dia, cara. Se eu não compro, eu compro um bacon, um biscoito. Então, assim. É... Foi surreal. Isso. Surreal. Tem que processar mesmo. É. Tem que acabar com esses caras aí. Então, assim, foi a pessoa mais próxima que, que eu vi já sofrendo. assim mano, também dá, um, dá pra... uma raiva, mano. Dá pra, pra pegar as mensagens dá, e, dá. e processar. É porque né? assim, Só que... eu, eu quis paz interior, Chakra que dá trabalho também, Dá né? muito Ficou trabalho. Correto. Muito trabalho. Ah, achei, achei eu que, já corro não, muito. Não vale, a, não vale não a, a, pena, nem a pena. Não vale a pena. Eu já corro muito. Às vezes correndo. não vale nem a pena nem responder <laughs> os caras. Corre cara. muito bem. Então, assim, mas é, mim, né? a gente tem até né agora o Comitê Olímpico, ele lançou o curso de, de prevenção né, até o abuso e ao racismo. Né, eu tô na fotinho. <laughs> todo, mundo, ah. irmão, todo mundo que começa a fazer o curso e fala: Ah, te vi no cursinho. Ah. Então, você tem que... Os atletas, todos os atletas brasileiros tiveram que fazer esse curso antes da Olimpíada, né? Foi uma das exigências do Comitê Olímpico. Então, assim, começando a mudar. Que bom. Né? Que, que bom que as próprias entidades estão começando a se mancar e falar, não, vamos fazer uma parada pra conscientizar o pessoal, porque... No século XXI ainda é, tá acontecendo esse tipo de coisa. É, infelizmente, é é infelizmente. ruim acho que principalmente no futebol, né? Pelo menos eu acompanho muito mais é, futebol, né? Sim. Pô, no futebol, não, os caras. Jogar uma é banana, pensando, mano. É. Se jogar uma banana em mim, eu nem sei o que eu faço. É o, que, o, que, o que eu gostei da reação do Daniel Alves, que jogaram a banana dele, com ele é. virou e comeu a banana. Obrigado, é tava com fome. É, potássio, não ah, vai ter cobra. É. É. É, tipo, é. é, sobre isso. Entendeu? Eu achei a reação dele surreal, é. surreal assim, de, de, de tão de maneiro, bom, é. de bom, cara. É sim, Calou, tem, que, tra tem que tratar as pessoas assim, ó. É. Ah, sou, você é racista? Beleza, tranquilo. Vai embora. É. Tá ligado? Acabou. Isso aí. A Flávia mandou outra. Flávia Marcial, de novo. Flávia, Flávia tá a Flavinha, aqui. Tá, Flavinha. A Flavinha. É, ela tá fã número um, hein? Ela é. Um. O que você acha que o esporte ensina às pessoas? Olha, eu não sei as pessoas, que cada um ele tira alguma coisa, né? Então, eu entrei no esporte Pra aprender a perder, aprender a ganhar, mas aprender a perder, né? Porque é. quando a gente perde, que a gente fica, né? Puto da vida. Mas acho que aprender né? a perder a gente, a, a é, é, muito da... é muito mais difícil. É você tirar a lição? O que que você vai tirar daquela derrota? Sim. Né? A minha tia, ela sempre falou pra mim, é da derrota que a gente tira a vitória. Você só vai ganhar se você perder com certeza então assim uma hora e uma hora você vai perder você não, não adianta você não vai ganhar todas né então assim a lição que eu tive tive a oportunidade de você tem a oportunidade de cultura de, de estudo né porque eu entrei no esporte para ganhar uma bolsa e olha onde eu tô né eu hoje tô isso, aqui eu conversando eu... com vocês olha <laughs> é então assim não é sério porque assim você não tem essa noção né, de quando você começa a fazer o esporte, o que, é que o esporte pode te proporcionar? Né, muitos amigos meus hoje são técnicos, enfermeiros, por causa de uma bolsa que ganhou, porque fazia um esporte. E hoje também você viaja o mundo, né? Não, você conhece você... várias nações. Outras culturas. culturas. Fui lá, comi escorpião na China. É Isso. ruim, é ruim. Mas comemos. Comeu barata? Não, eu comi não, aí não. <risos> <risos> Tudo tem limite. <laughs> Tudo tem limite. Então, eu acho que o esporte ele ensina. Né, ele ensina a disciplina, ele ensina a empatia com o outro, com o próximo. Né? Você tem empatia, você vê um você vê um adversário seu caído, você vai levantar ele. Né? Então, assim, eu acho que cada um consegue tirar uma coisa boa. É assim, a gente vê muito no atletismo, é, principalmente é, acho em maratona, a gente já viu muita coisa é, assim. É, os maratonistas são o fair play é. deles é isso, é. É, é surreal. O que aconteceu com o foi, foi Pequim, não foi que o. Não, Caiu? não, o irlandês entrou, foi Pequim, é. não foi? É, foi. foi não, não, foi, Atenas, foi Atenas. Atenas Atenas, é Atenas, Pô, o que aconteceu com o brasileiro lá, cara? É. Aquilo dali foi surreal. Nossa. Ele ganhou foi o quê? Medalha de. de, de tipo. Que é de cobertão. É a medalha de. É uma das medalhas de maior honra maior. de. Porque para ele, porque assim, pode, o Brasil poderia ter entrado com recurso para ele ganhar o ouro. Porque ele tava muito na frente. Tava. Só que assim... Eu acho que ele mesmo falou como, que Mas como esporte, é aquela coisa, ele não sabia dizer que ele aguentaria até o final. É. Né? Então, assim, para ele o bronze bastou. Então, assim, a atitude dele naquele momento foi... A gente vê também muitas é. atitudes de atletas, por exemplo, lá... A... Ah, tropeçou e caiu, se machucou, Sim, aí veio o um outro vem, apoiando, é, e é, levando. É. Acho que a gente, a gente viu agora também o um calor de Tóquio, por exemplo. Não, lá tava surreal. Eu vi, o, acho que o triátlon. Pô, o cara ganhou o triatlo e o cara come, começou a passar mal. Começou a passar Sim. mal e o pessoal, todo mundo aparando ele ali. Todo, mas é. todo mundo que chegou ali naquele triatlo ali, todo mundo passou mal. É. O calor lá é tão surreal assim quanto pareceu Brasil está, não. Estava, estava muito quente tava muito quente aqui mais ou menos é um pouquinho calor um pouquinho úmido não, né é lá que clima é tropical coisa seca e tava uma umidade tava se assim, eles o tempo inteiro não se hidrata se hidrata fica na sombra teve momentos que teve que parar a competição um pouco caraca né para poder porque tava muito quente mas vocês deu para curtir também da conhecer lá a toca. não né? a gente não foi por causa da covid por causa da covid a gente não pôde sair ah, Mas rolou os bastidores. Ah, é? Aí é o ponto que a gente queria chegar. Aí é o ponto que a gente queria chegar. Como que é esses bastidores aí? Conta ah. tá pra gente? É, assim, não é, não, é toda, não, é, não é todo esporte que fica ali não. junto com vocês, Usa né? Não, porque assim, como são. né É, é um prédio designado pro, pra cada país, então. Os, os times que vão. As, os esportes que competem primeiro, eles competem e saem. Ah, tá. para poder usar Acabou irem... a competição pra eles é, e acabou, pra, acabou Tanto os é que o edredom, no caso, era patificado. O edredom. O pessoal leva pra casa? Ah, teve gente que trouxe o O pessoal <laughs> leva pra casa. Aí o pessoal que deveria é ficar bandeira, depois é dele. E assim, é porque assim, quem chega primeiro não poderia levar, porque o pessoal ainda vai usar. Então, assim. né... Mas... Passou frio no quarto, ela. <laughs> Não, tinha, tinha um reserva lá, tinha um reserva. Mas... É sempre assim, geralmente a natação é uma das primeiras. Então, a natação entra, eles saem pro atletismo entrar. Porque, geralmente, os esportes é individuais, maiores, né? Né? É, é né? maior, É maior. Exato. Eles deixam, geralmente, o vôlei, vai até o final. Né? O futebol nunca fica na vila, é porque basicamente. São porque vários, são vários. Eles viajam direto. Ah, só que eles levam... Os meninos pra, pra conhecer, sempre tem um dia. Que, ah, a gente, hoje é o dia do futebol, a gente encontra os meninos de ah, futebol. Maneiro. Vamos tirar foto, todo é. mundo. Né, tem essa. Esse é o bom da Olimpíada: você conseguir encontrar pessoas, né, de diversos esportes que você vê ver na televisão. É uma experiência. Eu tirei foto com o Kobe Bryant, nossa, em, em 2008, nossa. que ele ficava de bicicletinha andando pra lá e pra cá como se nada estivesse acontecendo. Tipo, ele é o Kobe. É. Sabe assim? O Messi comendo e tá aqui, Ronaldinho Gaúcho, ele não conseguia comer, que todo mundo vinha tirando foto, tirando foto, tirando e foto. Chega a ser chato também, Chega né? a ser chato, <laughs> chega a ser muito chato. Porque eu achei, a gente falando da Raíssa Leal... Sim. Pô, impressionante, impressionante quando ela fala, ela fala do Tony Hawk, pô. É o é, Tony Hawk. O Tonyzinho, o Tonyzinho, E ela chama de Tonyzinho. É o Tonyzinho. É. Então, assim, né, você acaba conhecendo os outros atletas, você acaba vendo pessoas que você admira, você tem a convivência, porque a gente não tem televisão no quarto, né? A gente não pode ter televisão no quarto pra... Pra você descansar, enfim. Uhum. Então, eles têm uma salinha de conveniência que bota lá todos os esportes. Aí fica até a disputa, ó. Esporte tal tá começando, mas o Brasil, calma aí. Uhum. Vamos aqui, muda aqui. Então, assim, acaba que todo mundo se junta pra, pra torcer, enfim. Ah, legal, legal. Mas o dia um... da Rebeca foi surreal. Ah. Todo mundo sentado na sala gritando e vai, vai, vai. Mas tem uma coisa que vocês não sofreram lá que a gente sofreu muito aqui. O quê? Acordar de madrugada, para ah. pra ver jogo. <risos> <risos> pois é. Poxa, fica, cara, eu fiquei acordado. Não, e quando eu voltei? Quando eu voltei, é horrível. É, fuso, né? Ficar Nossa. Tudo quando perdido, eu voltei de manhã aqui, sono. Três horas da tarde era a pior hora do dia. Três horas da manhã. Tá não, aquecendo. mas quando chegou lá também, né? Ou não? Mas assim, a gente, eu, fui pra, eu fui pra Europa, porque eu fui competir ah, um pouco tá. na Europa. Aí tu ficou lá Então lá. já tava na metade do caminho. Então a adaptação foi. Foi tranquilo. Foi mais rápida. Mas assim, os dois, três primeiros dias de madrugada. Sete horas da noite dá aquele sono que tu não consegue segurar. Você dorme. Dá uma hora da manhã você acorda. Não. E aí fica até seis horas aqui, ó. E o café é, isso só é um abre sem. É problema, 6. né? Porque você tem que estar. Tá... Disposta na hora, né? Pra correr e tal. Não, mas assim, geralmente a competição é à noite. É. Né? Então, assim, pra gente já tá no horário que você estaria acordado de qualquer maneira. Uhum. Então, mas é tranquilo. Mas a gente sempre chega com uma antecedência boa, então você se adapta. E lá em Tóquio, o, o, o Comitê Olímpico Brasileiro levou, fez uma base do Brasil, então fez comida brasileira, arroz, feijão. É. Então, pode, assim, a gente é tá um top, e... É. Porque okay. isso, isso é uma, coisa, aquilo, isso é uma e... coisa que a gente sofre quando a gente viaja assim, cara. Eu vou falar, eu, vou eu, não sei, você, eu não sei Eu não sei como os franceses a são a, é a culinária do mundo. Porque eu chego na França, é só comida. Eu falo, mano, é só macarrão e macarrão com omelete. Eu falei, mano, macarrão com omelete, que isso, cara. É, é como em casa. Eu é. é, Sabe, Eu é como Rio. em casa. Assim, a, gente, a gente sofre com questão de comida assim nos lugares que a gente vai. E assim, de, de Olimpíada, uhum. tá? Qual que você. Qual foi mais marcante pra você? Londres. Pra você foi. Londres, Londres? 2002. É. Porque a, a cidade, a vila. Cara, foi tudo assim, muito, muito bom. Muito perfeito. Muito, muito. É, tipo, foi tua segunda das Olimpíadas, né? Foi. Foi, foi quando eu já tinha noção, ó. Agora é Olimpíada. Tipo, é um negócio sério. Então, assim, tem que treinar tá até que... Foi aonde eu comecei a... O buraco já. É, ficou mais embaixo. né? Muito. Então, assim, mas. Não que no Rio, o Rio, eu, de cada uma, eu gostei de uma coisa. A melhor vila para mim foi em Pequim. Que foi maior. O tamanho da vila era enorme. Eu imagino deve a abertura pegar. também. Nossa, que deve foi ser lindo. Muito maneiro, lindo. Né? Cansativo. Mas, assim, eu não fui. Porque ah, o atletismo, foi? como. É depois, começa depois. Como ele é depois. Eu ah, é quase o encerramento, né? Foi, a gente não foi pra. A gente tava fazendo aclimatação em outra cidade. Hum. Mas em Londres eu fui pra tudo. Eu fui pra encerramento, fui pra abertura. Eu falei, não, eu vou curtir é tudo. No Rio também, pô. Tem tá em ah. casa. É. Eu os caras, ah, não, tem que treinar, não. Não vou treinar, não. Uh. Eu abertura, já o ano todo. Mas, cara, pô. aí bate o arrependimento, que a gente foi o último, cara. E, e a gente deu a volta, a gente saiu do Maracanãzinho. Nós demos a volta no tudo pra entrar dentro do Maracanã, cara. Andamos muito, muito, muito. <laughs> <pô>. É, amigo. <laughs> Não, vamos pular, vamos pular, vamos pular, vamos pular. Vamo pular. Já, já, eu não tinha mais perna. Não, <laughs> eu não tinha mais perna. Já não tinha mais grito de guerra, <laughs> não tinha mais nada. Mas, assim, foi muito bom. Mas aí, o encerramento eu não fui. Choveu e tal. É. Falei, não, o encerramento já não. Acabou, acabou, vou pra é. casa. É. Mas, da vila, a melhor vila pra mim foi, foi em Pequim, né? De esfera, de Olimpíada, né? Londres para me formar das melhores. E clima foi Brasil. Pô, clima não adianta né, a gente tá em casa né, comida. Clima que eu digo também é aquele pessoal Porque chegando no outro. Brasil, o brasileiro todo... é hospitaleiro. É. O brasileiro é convidativo. E você levou os seus amigos lá de fora, que vieram para cá pro Brasil para conhecer o. Ah, a gente saiu, Brasil, baladinhas, né? baladinhas. Levou para Lapa. Lapa. É, que... Lapa. Não, Lapa não levei, <laughs> não. Confesso. <laughs> confesso que evitamos a Lapa, ficamos ali pela barra mesmo. <laughs> né? Poxa, porque... pô, não. Tinha que levar a equipe lá que tava contra vocês. <laughs> né, pra... um dia. Opa, vem aqui, vamos curtir a noitada no dia seguinte lá. <laughs> vamos ali. Não, mas curtimos curtimos. Um mas parar de maneira ah que legal legal assim Porque é... tem esse momento olha fe... atleta ele é festeiro não adianta é. que a gente sofre muito sim um ano inteiro mas quando acaba também a gente curte igual sabe teve algum ponto assim da, da na vila assim que você achou aqui ah, que parada maneira assim de algumas das olimpíadas assim tipo alguma coisa marcante para você olha eu acho que a parte do Ticou com Do Mac, eu, a parte do. É porque no, em Tóquio já não teve mais o McDonald's, mas nas outras três vidas. O Mac de graça. 24 horas. Você De graça? Você de graça, você, de graça, você mas chega esse e pega. É um eu, quero 30, também, né? eu quero 30 Big Mac. Eu, a mulher vai fazer 30 Big Mac para você. Mas quem é compulsivo? Exato. Sai, aí... Não, os técnicos ficando louco. Isso era é, tipo. Os te... oh, isso prova, é, um dinheiro, é uma cara. prova também, para te... é, é uma não, prova de. Né? Prova não é resistente. geladeira. Assim, é geladeira. Com refrigerante, porque a Coca é patrocinadora. É. E a refrigerante 600, 600. Aí tu fez que nem Aí o tem Cristiano a parte Ronaldo. da pizza. Tirou a Coca da frente, água, mineral. Uhum. Suco, suco, suco. suco, um <laughs> vale. Não, sorvete, à vontade. Cara, é assim. Pô, isso é maneiro. É, sabe? É muito. Então, assim, e você. É enorme. E é dividido, né? Com, conforme os países. Tem a parte árabe. Tem a parte local, que é país, Você assim. degustou, chegou a degustar tudo ou não? Depois que eu competi, sim. Antes é, não é recomendado. O nutricionista Mas fala aí depois que... Muito não é mesmo? bom você ficar experimentando, porque assim, a gente pode, pode passar te dar mal. Algum, é, pode te dar alguma coisa. Pode passar mal. Viver assim com o Big Macs aí agora... Tô acostumada com 30, então... <laughs> desce 30... Não, eu te falar, eu, eu, porque... eu não duvido nada não, que você, você come via, bem. você via... Não, eu como um pouco. É porque assim, então, eu normalmente... como toda hora. É, mas a... eu como quantidade com como pouca. Ah, tá. Porque normalmente atleta, ele, pra, man... Vamos dizer é. assim, pra manter energia, o cara tem que comer. Ah, a gente precisa comer. A gente precisa comer. É, e no é. caso dela é tipo, é, tem que ter músculo, né? Então é. você tem que malhar também. Ou... Como é que é o seu, seu treino aí diário, aí, pessoal? Tipo, essa... Olha. Academia, eu duas tô no, horas... Eu tô no... numa Uma pegada de quatro semanas. Eu tô indo pra praia. Correr na, na areia, né? No caso, fazer tiros de esposa. É louco isso, cara. Mano, é, é, é horrível, eu fui, mano. Eu fui, né? eu fui. Aí, tipo, eu queria comprar. Olha só o que aconteceu comigo, eu fui pra praia. Aí eu fui com a minha esposa e tal. Aí eu falei, ah, quero com, tomar uma água de coco. Aí eu fui no quiosque, aí não tinha. Aí eu falei, pô, vou lá no outro quiosque. Fui aí eu, correndo. Não, então fui na areia. Aí de um quiosque pro outro, pô, fui correndo. Tranquilo, na parte de cima, não foi, nem na, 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 areia. na areia fofa. Na areia fofa. Não, aí eu fui correndo. Fofa, pô, cheguei lá fofa. já tava assim, pô. Você assim quer perguntei, pô, tem água de coco aí? Não. Pô, não tem não, só no outro lá. Eu, ai, ah, meu Deus do céu. Aí eu, pô, subi e fui por cima. <laughs> correndo na areia. Terça-feira, terça é, quinta da boa vista, a gente faz aquela, aquela rampinha, aquela subida. Pô, subida do, é considerável. Do, Da entrada até o museu, né? Sim, mas só é aquela gente, subida é considerável. A gente corre ali 250 metros, 200 metros, faz umas quatro, seis vezes. Muitas vezes. Ninguém perturba, não? Não, é bem de boa. É bem tranquilo. Meu. Aí na quarta a gente vai pro Bosque da Barra fazer um longão. Quinta-feira a gente vai pra pista fazer uma coisinha técnica. Mas isso é mais porque você também tá na teoria e você tá sem competição. agora eu tô no período de base. Então hum. agora é um período que a gente ganha um pouco mais de músculo, ganha um pouco mais de resistência. A gente prepara o nosso corpo pra poder aguentar as porradas da competição durante o ano. Nossa. Entendeu? Porque... A partir de fevereiro, fevereiro, eu tô competindo. Eu vou competir até agosto. Então, meu corpo tem que estar tá bem condicionado para isso. Então, agora esse é o momento. Tem diferença de pista? Por é. exemplo, no indoor mesmo. Não, no outdoor. outdoor. Não, é, é bem. É. É, é, o, material o material é o mesmo. Material acaba mesmo, sendo o mesmo. Tem, é. tem... E a sapatilha tem diferença? Depende. O, muda o tamanho do prego. Porque tem pista que você pode usar 9mm, outras você usa 7 milímetros, Não muda muito. Se mas, for carvão, usa um pouquinho mais, maior. Mas tem diferença que eu digo de sapatilha até para você ter tem. Um maior desempenho. Sim, a, a sapatilha do, tem sapatilha para o velocista. Tem uma que é a melhor para você correr 400 metros, porque tem um, um calço, né? No caso. Uhum. Porque o velocista ele só corre com a ponta do pé. Então, assim, atrás é liso. Atrás é liso, ah. não tem nada, então a gente vai só na ponta do pé. Então, na, na verdade, você só tem. Na, na, um... Nesse terço, né, do pé? É como que é palmilha só na frente, vamos dizer assim. Não, não, não é palmilha. Não, eles não. vão por baixo. Só, né? Não, é, é o tênis normal, o mas atrás é liso e na frente tem os pregos. Tem os ah, pregos. Tá. Aí é de 400, já tem um saltinho a mais por causa de proteger o calcanhar, porque você tem que dar uma volta inteira na pista. É, também não vai correr também na ponta do pé 400 é, metros. Não, né? não dá. Não tem como. Então, assim, você vai. Cada, cada prova tem, tem sua sapatilha. Caramba, é bem bacaninha. Eu queria fazer uma pergunta. Fala, Opa, Fala Deus. Fala Deus. É, você tem alguma dica pra quem gosta de ficar correndo aí como hobby? Como. Quem gosta correr de correr na rua? Dia, é tem que achar um lugar para correr né? porque Não, tá dica, complicado né a primeira Não tem... dica é achar um lugar para correr <laughs> aí, aqui tem coragem é. aqui tem coragem é, acho que acho que esse é você se hidratar né muito bem porque a gente corre num calor que é surreal surreal né o calçado você procurar eu sempre procuro dizer que você é o bom é procurar um especialista é. né até para dieta porque cada corpo é um corpo e você precisa saber o que que você quer né? Você quer ganhar massa, você quer perder gordura, então cada. A minha dieta não vai servir para você, às vezes. Porque eu, hoje eu tô precisando Engan. perder gordura Engan. e virar massa. Ah, eu só quero perder minha gordura e ficar de boa. Então, assim, procura um nutricionista, procura um especialista, né? procura um profissional de educação física, com um crefe direitinho, não esses loucos que, é que se né? formam é em crossfit do nada. Então, assim, é porque você vai se machucar. Uhum. Você vai se machucar. Eu, que sou atleta, me machuco Você vai se machucar. Até então, que assim. Não é atleta? É, ah, assim. Eu, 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 por exemplo. Eu, é mais perigoso, sabe? Eu tenho, é muito mais perigoso. Eu tenho essa coisa da corrida porque eu quero ganhar um pouco mais de resistência. Não é que eu. Assim, eu gosto Sim. de fazer umas distâncias maiores, mas uhum. eu gosto porque me dá mais resistência. Eu trabalho com. Ah, coisa... você pode tentar também. A cada dia. e um pouquinho mais rápido. do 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 jeito que você vai correndo se você corre a, vamos, vai 5, 10 por hora tenta ir a 15 tenta a cada dia aumentar um pouquinho mais a sua passada, tentar ser um pouquinho mais rápido maneiro, maneiro, Porque mas não é a só... distância é a mesma vai é na mesmo. mesma distância, mas você tenta ou você tenta cobrir mais distância em menos tempo, né eu tenho um treino que eu fazia, que era 5km e eu tinha que fazer para 24, 25 minutos não podia fazer para 30. Entendeu? Nossa. Então, tipo, você tem que ir num Você vai correndo controlando o tempo. Eu ia eu ia botava um, um podcast de 25 aí, eu sabia, ó, eu tô no tá lugar tal, tal, tá na parte tal, tô atrasada. <laughs> Aqui, ó. Cara, vai embora, porque não. senão É uma boa estratégia, É uma boa assim. Estratégia. Então, assim, você vai tentando sempre e com cautela, com cuidado. Bota o ah, podcast não, do Panorama, entendeu? Assiste esse episódio aqui de novo. <laughs> algumas vezes, né, aí, não pô, não. Mas, A Rosângela você... tá falando tal coisa, tem ó, que estar tá em tal lugar. Aí. É isso. Mas aí vai <laughs> ser duas horas de podcast. E duas horas de corrida. Ah, duas é. de corrida. Esse não, cara não, quer não. emagrecer, pô. Não, né, já dá pra fazer uns 20 km aí pô. É isso aí, pô. <laughs> ah, tem pergunta aí. Minha mãe mandou ali também, ó, Não, tá tem aí. o Gabriel Mendes primeiro. Tem Gabriel Mendes. Ô Alex, Alex, boa noite, pessoal. boa tempão, valeu, Alex. Gabriel Menezes de novo. Como brasileira e como atleta detentora dos recordes brasileiro e sul-americano, você gostaria que esse recorde dure muitos anos ou gostaria de ver outras novas atletas brazucas quebrando essa marca? Olha, eu prefiro a disputa. Enquanto eu estiver competindo, eu gosto, eu gosto da disputa, porque assim o recorde ele é, é para cair, ele é feito para cair. E Bem ele vai submetido. cair porque quer dizer que é uma evolução. Eu queria que todas as meninas que correm comigo estivessem correndo das 91. Porque aí a gente tem um puta revezamento. Então, assim, tem que estar. Tá uma corre 90 hoje, amanhã eu corro 79. E vamos que vamos. É, quando uma bater 90 qual, vai bater aquela raiva assim. Aí você fala, você mete qual foi, qual foi? <laughs> Não, agora é meu. É, é legal e que tem uma é competição. É legal que né? tem uma competição. Eu prefiro que tenha uma competição. Isso de ficar... Por anos, ah, porque eu sou por anos uhum. detentora do recorde. Isso pra mim. Tem quantos anos que você detentora desse Tem recorde? Tem três anos. Três? três anos. 2017? Ah, é, quatro. Quatro, ah quatro. quatro. anos. É, quatro quatro, quatro aninhos. Tá aninho. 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 tá tá tá, tá vamos lá, galera. Vamos bater é, ela tá aí. E cadê? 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 <laughs> Ô, Bruce. Vamos treinar, Bruce. <laughs> Mas assim, é. Você... Tu acha que o atleta, quando ele chega, bate o um recorde, ele chega, vamos dizer assim, no ápice dele. Né? Olha, They... tudo depende Porque assim, eu achava que eu, que eu tinha atingido Meu ápice lá atrás né? Porque falam que Ah, com 26 anos você vai estar tá no seu ápice Sim. 25, 26 anos E assim Eu corri o 1091 De uma forma que foi despretensiosa Eu tinha acabado de mudar de técnico Eu tava fazendo coisas Que eu nunca tinha feito na vida Como correr 5km Eu achava que isso eu não tinha que fazer Porque eu era velocista então, assim, eu achava que eu não precisava desse tipo de treinamento. Então, assim, eu precisei mudar completamente a minha cabeça de, não, a gente vai. Você quer fazer uma coisa que nunca foi feita, você vai ter que fazer coisas que você nunca fez. Então, assim, mete a cara. E hoje você tá correndo em qual faixa? Não sei, porque hoje eu tô correndo na areia, eu não, tô pesado. É. Então, <laughs> assim. Tá, esse ano? Não, esse ano, esse ano eu corri 11 33, válido, porque nós temos a questão do vento. Uhum. Né, o vento não pode passar de 2.0. É, aí o, ter, o termo, vocês me ajudam. É. e Porque ajuda, né? Ajuda na performance do atleta. Uhum. Então, é, se for a favor, o vento, né? Se for se contra. Se for a favor. Se for contra, tu é brabo. É. Então, assim. né Mas a melhor marca que eu fiz foi 11.13. Foi 11, 13. até o índice da Olimpíada. Que era o índice da Olimpíada. Mas foi 2.2. Então, assim. A ajuda teve mínima. Ah, entendi. De ajuda mas também tive uma lesão na panturrilha dia 31 de maio e eu viajava dia 6 para Europa para competir nossa fiquei então três, foi muito semana, corpo, três semanas três semanas sem treinar tipo fui para Olimpíada na cara na coragem sabe foi é, foi porque fui vamos embora também não vou ficar em casa mas não fiz o é que Japão. eu pude fazer também tinha a responsabilidade do revezamento com as meninas é. então assim Vambora, porque eu sou a capitã do time, né? Entendi. Eu era a capitã do time. Então, assim, eu tenho uma responsabilidade também com as meninas. Então, hum. assim, vambora. E, então você, vamos dizer assim, você correu não com o seu 100%. Não, não tava no, no, no 100%. Tipo. 90. Uh. 70. <laughs> é piada interna, tá, galera? <laughs> É. Ah, vamos lá. Vanessa Manso. Eee! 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 Parabéns amor, dia amor, de hoje. Amor. amor. É Parabéns minha. aí. Parabéns. Sete anos de Caraca é. aí. Tá vendo? Sete anos, Eu fui falar pra ela hoje assim, pô, parece que tem mais nela. Pô, que isso? Tá achando que tá ruim? <laughs> Não, hoje, Não, hoje eu fiz um ano que eu conheci meu, meu, meu namorado, né? Então, assim, a gente comemorou também um pouquinho. Aí, isso ó, aí, aí, tá aí. certo. E ela falou assim: "Não consigo nem andar na areia". É. E, tipo, é foi porque então, eu fui falar, falar é. disso aí, tá vendo? Uh, Dona Lúcia Rush. Existe algum tipo de rivalidade de Bosch na concentração e... antes de entrar? E várias. Normal. Olha pra cara e grita. grita, não, hein? tem grita, umas que tem. gritam, tem umas que gritam. Queria tirar concentração, isso é... Chega a ser engraçado, né? Fala aí. Não. <laughs> Chega a ser hilário, cara. Caraca. É uma olhando pra cara da outra, sair assim, é, uma, é, uma, é um momento muito tenso. Porque os caras colocam as oito, uma de frente pra outra, e assim, deixa ela esperando uns 10, 15 minutos, Caraca. assim, de entrar na pista. Mas rola, rola um... Mas depois quando um acaba... Um grito, é, é... não sei não. Depois é um abraço... Aquela tá batidinha no pin, ombro, tá costas e vai tudo, e tá certo. tudo certo, mas mas rola rola muito. Mas tem coisa pior assim. assim. A, a gente no, no futebol aqui a gente tem Argentina, Brasil tem uma rivalidade maior com algum país. E não, tal, assim pelo menos Brasil. a gente nós brasileiros não. No atletismo acho que não tem. Mas isso. no atletismo ah. é muito difícil porque assim principalmente as provas elas variam muito. Sempre surge alguém como o italiano, O italiano ganhou a Olimpíada do nada o Garoto é. veio do nada e campeão Ganhei. olímpico, pronto. Então assim, quem é imaginar um italiano uhum. ganhando, né? A gente sempre foca Estados Unidos, Jamaica. Uhum. Então assim, mas sempre tem uma surpresa, sempre e assim e o bom do atletismo é que a gente se encontra. É a questão que eu falei, né? Do das competições antes, a gente compete um com o outro quase o tempo inteiro. Não, vocês tão, na verdade vocês estão competindo desde por é. exemplo você manteve a tua idade você está competindo com ela desde o juvenil é, lá até agora eu corro com a Shelly a Chelly veio pro Brasil ela não era nem campeã olímpica ainda e ela hoje é a multicampeã é. então assim eu corri com ela lá no Célio de barros então assim a gente está sempre se encontrando e esse é o que esse é o fator X que eu quero né a, tá fazendo essa fase do do manager porque é isso que o atleta precisa a gente precisa estar tá competindo um com o outro. Né? Quem tá fora. Porque não adianta a gente só competir aqui dentro de casa. Um contra o outro, tá. Eu já sei o que, que as meninas vão fazer. Mas Ué. e aí? O que, que a Elaine Thompson vai fazer? O que, que a Shelley vai fazer? Eu não sei como é que ela corre, como é que ela reage. Se uma sai na frente dela, se uma não. Então, assim, você tá ali tomando porrada também, você vai aprendendo. Uma hora você vai dar a tua. Como o Alisson. Pô, que ganhou ele... a medalha. Mano. Monstruoso. Esse menino tava. Esse menino competiu basicamente o tempo inteiro com esses caras. Então, assim, ele chegou na Olimpíada, ele tava, de certa forma, acostumado. Entendi. Então você diminui Até uma a sua pressão. De você, imagina você cair de paraquedas. Pô, do nada tô aqui. Sou o rei do Brasil. Chegou lá, bum, nada. Então assim. <laughs> então, assim, é, é muito importante você estar tá participando do circuito europeu. Porque você tá ali com, com o pessoal o tempo inteiro. Entendi, entendi. E acaba você criando muitos amigos. Você é, acaba fazendo é, acaba amizade a com a galera. Né? É bem bacana. O pessoal grita quando corre assim também, como é que funciona? Tá na hora. <laughs> antes, Dá de susto. Correr, antes de correr, eu grita. Tem um entrar Antes assim de entrar no, de tá entrar no correndo, bloco. Tá do antes lado de do cara, no assim, bloco. Não, durante a já... corrida não sei não tem como. <laughs> Acho que até a tua, o... tua concentração também não, é, nem não escuta não, nada. Não. Só escuta só o tirinho pro alto e é. vai embora. Eu não escuto, nem quem tá na arquibancada. Tá gritando na arquibancada, eu não escuto. Não sei, cara, não sei quem foi. Ah, é, tu escuta um ruído e acabou. É, fica é. Só aí. E... Caraca. É bem. A sua concentração é como? Você se para, fica, fica. Eu jogo um. Pode correr com, com um fonezinho de ouvido? Não. É porque a gente não escuta o tiro, né? É. Tipo, uh, não. não. Mas assim, no, na, no aquecimento, eu sempre procuro música rápida. Eu boto um funk, boto um hip hop, boto uma bateria de escola de samba, é. que é bem rápido, é. eu gosto. Então assim, geralmente eu boto o samba da Unidos, que eu gosto de 2017. É o meu samba favorito. Né? E aí minha concentração é essa, tipo, boto a música e fico lá até aí, aí o momento que a gente entra pra câmera de chamada já não pode mais e aí você tem que olhar pra cara da mulher. Aí você já fecha o olho, né? Começou uma macumbeirinha, a gente dá uma rezada ali, pede um santinho aqui. Então a gente vai. A gente uma tropeçar. Segura ela aqui rapidinho. Segura esse pé aqui. Fala com o preto velho, preto velho, me ajuda aqui. É, isso é o quê? Pede seu malandro fazer alguma outra coisa. Não, a vai falando. Dá tempo de você falar o cheiro todo. É. <laughs> Demora tanto. É, minha esposa ainda falou ali, Sério? Eu acho sensacional. Eu não consigo. É porque ela tá falando de. De, de correr, correr na areia. Ela uhum. não consegue nem correr um quilômetro. É. Dá Pô. sim, devagarzinho. Você é. começa a correr. É porque ela, 10, ela tem dando, dificuldade para correr, né? Ela, ela gosta mais de caminhar, não sei. Uhum. Se tem. Mas você começa de... a caminhar mais rápido natural o seu pegando, corpo e né? você vai querer correr. Vai, vai, começa trotando, né? É, você vai... Marcha atlética ali, ó. Sim. <laughs> é muita coisa. Mas eu acho marcha atlética muito é difícil. Muito, é muito difícil. Já, já tentou fazer? Não. não. É uma concentração danada, aquilo ali. É outra, outra, ah, outra vibe. E, mas 50k... Os caras... É. O problema, problema não é isso. O problema é que você Não tem ter... 100 metros não, digo de... Não, é só... <laughs> e eles tiraram os 50km, porque 50km é muito demais. Eles tiraram na Olimpíada e deixaram só os 20 quilômetros. Pô, mas é muito complicado, porque é olha a concentração, bom. porque você tem que. Não, tem e que, não aí pode toma tirar. Cartão, o é. É. É, então, se você errar uma é coisa... Assim, hein? é a prova. A gente fala que é a prova mais cruel, porque assim, mas... foi igual o Caio Bonfim, pô, ele é um dos melhores. Ele é um melhor atleta brasileiro e tá sempre top 10 do mundo. Foi pro Mundial Militar lá na, na China, na casa dos caras. Ele já tinha marchado 49 quilômetros. Ele foi desclassificado uhum. que... é, é cruel demais. Filho. É muito. Porque assim, o cara falou que ele tirou o pé, mas se ele não tirou o pé, não tem como, não tem vá, não, não tem nada. Então assim, é muito subjetivo, é sabe? Então é uma prova bem, bem cruel. Vamos lá. Tem outra da Flavinha aqui, ó. Já tô virando íntima da Flávia já. <risos> <risos> o que você diria para a Rose de cinco anos atrás? 5? O que, que eu tava fazendo há 5 anos atrás? Mudaria o passado, mudaria ou não mudaria? Cinco anos atrás você tava. Eu na, tava nos Estados Unidos. Olimpíadas também do, do Rio, né? 2016. Tava no Rio. Mudaria. O que, que eu falaria? Continua que dá. É, É que você pensou em se aposentar? É, na eu época. pensei em me aposentar. É. Na época eu pensei em me aposentar. É, não para não, porque se eu tivesse parado eu não ia correr 10. É. Ou então fala então, assim, come mais McDonald's. Real. Come Bem mais McDonald's. Come mais McDonald's. Come menos. eu <laughs> come menos. 30 não dá, né? Não, mas você viu os caras passando, nossa, muita coisa. não falar assim, tipo, até mudar o assunto é comida e tal, não tem nada a ver com o que eu vou falar, não sei nem que eu falei isso. Uhum. Mas eu queria entrar na questão do doping. Uhum. A gente estava conversando antes aqui. Uhum. Cara, tem muito, o pessoal foge. O pessoal consegue escapar do doping, tu vê o pessoal. Assim, hoje em dia, né? Eles estão eles tão cada dia mais pegando Rigurosos. bem pesado no, no programa. Né, eles têm uma lista. Se você faz parte dessa lista, você tem que passar para eles a, um, a sua localização 24 horas. Nossa! Tu ganha a Durante três, três trimestres. Não, saber durante onde que três você meses. Tá, então... A cada três meses é renovável a lista, né? Então. Três meses, você, você é, tem engenheiro. que. Você tem que botar lá no site. Eu treino de hora tal a hora tal em tal lugar. Eu durmo em lugar tal. Tipo, se eu for dormir na casa do meu namorado, que é em Cosmo, eu tenho que colocar o endereço da casa dele, eu tenho que avisar onde eu tô, eu tenho que estar disponível durante uma hora para eles. Eles chegam na minha casa, ei, vamos fazer xixi. Caralho. E você vai seis fazer Seis horas xixi. da manhã, cara vai lá. Geralmente, troca. eles pedem pra você até colocar seis horas da manhã, porque é a hora que você sabe que você tá em casa. Nessa né? não foi tá sábado de mijar, e domingo. Né? Mas... E, a, e a hora que você também Mas... vai tá pronto pra mijar. É a hora né? que você já tá pronto, porque assim... Foi igual, semana passada... É o primeiro xixi do dia, né? Semana passada, meu companheiro de treino, ele chegou mais tarde no treino. Porque ele colocou 7 horas... 7, entre 7 e 8, o pessoal chegou lá 7 horas. E, e a hora que ele tava saindo para ir pro treino. Aí atrasou o treino, porque já tinha feito xixi, tem que esperar, tem que beber água... Pra poder fazer o xixi, não sai. A pessoa é, fica... Né? Assim. Uma vez que você é notificado, ele fica atrás de você até você ir fazer o xixi. Você não pode ir no banheiro sozinho. Né? Eles ah, te supervisionam também. Mas tem que fazer... Na é. frente, vai na, vai na frente. Faz Se toda... tem vergonha, liga o, a o torneira, <laughs> fecha o olho. Ah, que isso. ali é... pode ou trocar. Não, né? é uma situação bem desconfortável até. Cara. É. É, imagina, tu tá ali, cara. Tu, é uma, mas, cara, uma mas parada nós... íntima, é. né? Mas você vê que não, não vale a pena, como nós. Nós ganhamos uma medalha nove anos porque a mina tava dopada. Então, assim, não vale a pena. Tava dopadaço. Né? Depa, não, ela tava. No aço. <laughs> eu só no aço. Eu só no Mac, ela. É, tá vendo? Aí a gente tem que correr ainda contra isso, ainda. Né? Pois é. Não é só contra os treinos, é contra, contra isso também. Então, assim. Né? eu nunca nem passou pela minha cabeça porque eu não tenho nem discernimento para essas coisas, porque eu não gosto de tomar remédio. É, isso daí tomar... te facilita. Né? Às vezes tem que tomar remédio para gripe, Ah, inflamatório tem que tomar porque machucou e tal, de oito em oito e esqueço. Então não dá, não dá. Mas tu... mas tem... tem tem até produtos de cabelo, né, que pode É, não, qualquer coisa. Eu já fiz, eu era bem eu era eu tava no começo ali, 15, 16 anos, precisei fazer um tratamento dentário. E aí eu não sabia. O dentista veio, anestesia, eu falei, pô, não sei, você pode. Ih. Liguei pro médico. O médico falou: que não Aquela pode. história de que se precisar me liga, mas nunca tá, tá disponível, ah, cara. foi o médico. O médico não atendeu. Fiquei na dúvida, eu falei, cara, vai indo devagar, mas não vamos botar anestesia. Fui fazer a abituação no uh. sangue frio. Vambora. Uh, não sabia se podia, depois ele veio Ah, podia Eu falei Ah, mas eu não sabia <laughs> Ah, se filha da vida Aí eu já tava deitada na mesa, não deu Sacada Como é que eu volto no, com, Não dá É uma então, preocupação assim, danada né? É uma preocupação E isso é uma preocupação que a minha tia ela sempre teve comigo né? Até a farmácia que ela ia comprar o um remédio Ó, oh, vê se esse negócio aí não tem Não tem isso, não tem aquilo Ela levava, né, que todo ano atualiza a lista e aí ela levava, ó... Vê se não tem aí. Só que, assim, não, né? mas tem que ser Porque assim, Porque tem, as, não... tem as substâncias que elas estão pegas fora de competição e dentro da competição. E tem outras que é só no período da competição. Né? Então, assim... Tem que ver o que, que você toma, tem que tomar muito cuidado. E até esse lance também tem E a resposta né? é tua, é. Usar droga, essas é. coisas também, cai no antidoping. Né? É. Mas é engraçado, por exemplo... O efeito da maconha, vamos dizer assim... Uhum. Te deixa lento. Cara, Caramba, sabe já que se nem... você falar essa palavra aí, o YouTube vai cortar a gente? <laughs> você não pode falar essa palavra agora. Já era, vou ter agora que cortar, vou ter que cortar Corta, o vídeo. <laughs> então, o, o efeito de, desse, dessa droga, vamos dizer assim, te deixa um pouco lento. Então, para sua competição, assim, eu acho tem que é prejudicial o atleta. Tem não a questão, ao... tem uma questão da forma educacional também. Ah. Tem uma questão do. O atleta, ele é espelho, né? Então, assim por mais que não vá entendi. de certa forma no, na auto performance do atleta ajudar ele tem que ele é o espelho também então assim aí ah, nesse ponto é sim, aquela situação de verdade. pô como é que você vai aprovar um cara dizer que ganhou a competição e tava, pô meio então assim né? entendi né você é velho você faz o que você quiser mas tem crianças né tem você tem uma responsabilidade é, sobre pessoas então assim é verdade, é verdade, todo mundo tá te olhando ali, né? É. Acho que o mundo inteiro. Então, assim, se for é. uma, uma Olimpíada, então, tá todo mundo olhando. A questão do diferente. esporte ser saudável e tal, né? Então, é. que há é. controvérsias, então, assim, é, é, tem, é mais uma forma também... É que pessoal. tem vídeos do, se não me engano, do Phelps, ele usando... É, ele, e ele foi, mas ele foi punido por isso. Ele tomou suspensão é. na época por isso. Né? Teve o caso da americana agora também, que não foi a Tóquio, porque ela tinha usado e foi pega no dia da competição... E aí, mas pô, você vai fazendo o dia da competição, tu sabe que é. pega lá a competição. Pô. Aí é burrice. Ah, isso, esse tipo de antidoping é pega na competição. É, é. Essa droga específica, ela só é pega na competição. Fora da ah, competição, entendi. ela não é pega. Então é burrice. Ela mas não ela é considerada poderia não ter sido testada? Do... Do... Não, não tem como. Ela ganhou a competição. Geralmente, você ficou, foi pro pódio, você vai ser testado. Hoje, é, é, agora é uma regra. Né? É, é, é praxe. Ainda bem que foi testado, senão ela não ganharia a, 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 o bronze lá em, em ah, Pequim. Imagina. Exato. Então, assim, tem que... Não é só né, as substâncias que realmente é, ajudam. Mas de, de Pequim, por exemplo, por que só foi feito agora? É, é isso aí que eu não entendi, pô. Foram nove então, é? que que anos. Que aconteceu? Foram nove anos, pô, mas que o que, que aconteceu? Foi pego esse, esse, esse foi... escândalo agora, né? Quando surgiu o escândalo da... Né, da Rússia, que realmente comprovou que a Rússia fazia esse esquema, eles decidiram retestar a urina de todo mundo. Que já tinha guardado Que já tinha guardado E essa urina, ela realmente fica guardada por um período determinado, porque tem substâncias que são usadas que hoje o antidoping não pega, mas pode ser que daqui a alguns anos a tecnologia avançou, vai fazer. Uhum. Consegue como a o Covid. A gente Aí. começou a pandemia. Não sabia nem como é que você testava para saber. Aí, não, descobriram que o cotonetinho no nariz consegue, consegue detectar. Então, vamos fazer esse teste. Então, foi isso. Eles decidiram retestar a urina de todo mundo. E aí saiu pegando a penca de, de atleta. Não, e a ma maioria é russo? 90% dos casos russos. Caralho. 90%. A galera pegando pesado. Porque, se assim, teve substancial como. EPO, são substâncias novas, substâncias que chegaram depois. Então, assim, não tinha. O exame não pegava, porque como eu falei, ele, ele não testa tudão. Você não vai fazer um hemogama completo quando você faz o doping. Entendi. Eles pegam e dizem, ó, o que, que eu preciso ver se ela tá usando? GH, testosterona, isso, isso, e isso. Ele vai procurar por isso. Entendi. Pode ser que eu esteja usando uma coisa que tá me ajudando e ele não consegue detectar ainda. Ou pode ser também que a pessoa usou algum remédio, alguma coisa. Mas assim, é como o diurético. Mas assim, não, não, o atleta de alto rendimento ele tem que saber que não existe o sem querer. Sem querer não tem. Como. Nós semo, não, a responsabilidade nossa é 24 horas. A gente tem que estar tá ligado em tudo que a gente que faz. É, como você foi lá no até, dentista. O até dentista. num creme que o, que o massagista pode passar. Ah, é o arnica. Ups, passa o um nível, tá bom. Caraca. Vai um óleozinho Johnson. Pô, daqui a tranquilo. pouco, daqui a pouco vai ter é. Os é. maluco do nada passar perto de você. Opa, vai passar a mão então, aqui assim. Tem coisas, um não, mas tem coisas é que tem coisas que assim, é pé, então assim a responsabilidade é sempre do atleta. Porque a, a substância vai pro atleta. Sim. Querendo ou não, você é. vai estar com aquela substância no corpo, né? Então você competiu com ela. Caraca, olha então, que, olha que, olha que é um coisa É um B.O. É, um é, um é aquilo, você é. Você é praticamente é uma pessoa física e jurídica ao mesmo é. tempo. Porque você, a, a você é tudo. a sua própria empresa. É. É isso. Cara, muito maneiro. Eu acho essa parada de, de atleta muito complicada. É complexo, é complexo. Cara. Não, é muito. Complexo. É muito. Tem é essa vida regrada. A galera acha que é só é. rock and só roll. Correr. Não. Ah, só correr, só dar uma corridinha e volta. Não, é muita, é muita coisa. Você pode falar um pouquinho mais dos bastidores das Olimpíadas? Essa, ele é, que essa, é melhor essa, ó, não. Aí. Olha, olha. Pô, cara, você tá puxando os assuntos aí, cara, pô. complicado, né? Desculpa, cara? desculpa. <laughs> primeiro bastidor, a camisa acabou no primeiro dia. É pronto. E ei! acabou. Ei! <risos> <Uhul>! <risos> Mas teve isso aí lá na China também? Em Tóquio? É. Bom, não, não. No, no Japão. Japão, Japão, Japão. Japão foi noticiado. É. Foi, foi. Nossa. A galera quer saber, não. Fizeram Acho... o colchão à toa. Fizeram a cama de, é. de, de Papel. coisa à toa. Nem precisou fazer no chão mesmo. É. É, mas lá, o cada atleta, ganha, ele ganha um kit, alguma coisa assim? Ou é, tem algo de Não, fica, pra disponível, ele? Disponível, disponível ah, fica disponível. Disponível na, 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 na prédio mesmo, fica disponível. Ah, legal. Aí, aí que pena Porque lá vocês, eles você chega depois... mas Lá eles distribuíram, mas assim, falaram: ah, mas não usa. Enche, enche, né? É. Faz balão. <laughs> Faz balãozinho. Tipo... Como assim? Tem só pra ter. Não pega, não. Ah, é. Se for fazer, usa. Mas não faz. é <laughs> uma coisa. Mas pelo menos é protegido. Prevenir. Vamos prevenir. Mas... Tá vendo? Mas o ruim de ser do atletismo, que ele chega depois, a camisinha já acabou. Não, mas Ele sempre repõe. Ele <laughs> repõe. Dá sempre pra todo mundo. É tudo pra todo mundo. <laughs> Caraca, mano. Deve ser é uma loucura. Vocês viram? Deve ser é uma loucura. É uma, ah, é bom, é uma festa... É, é bom, é bom. E assim, pô, Londres rica, a gente conseguiu sair, conhecer a cidade, pô, é muito louco. Né? E todo mundo quer tirar foto, que sabe que tá no, no evento, tá na Olimpíada, assim. Não, a é... sensação de ver o Kobe é Fala Um íc ícone do esporte. Cara. O cara é era um monstro. É, não, não você passa o tempo inteiro, você fica com o pescoço assim, porque é. você, você vê a galera, sabe? Aqui é eu achei Londres você viu quem? Tu viu. Eu vi Lebron. Lebron. Aí, Lebron. Eu vi, o, eu vi o Kobe, que ele foi de novo. É. Os, pô, os caras todos, os caras do Brasil Aí ah, tu já viu o já Felps, viu o Feder, Bolt. Ele, O Bolt já tava Correu com o Bolt? Corri aqui no Rio, na... Não, a, mas... da, no evento, daquele no evento mano ah, a mano, eu corri tá. Ah, verdade. Eu corri. é verdade Quase ganhou <risos> Quase, <risos> quase <risos> Por uns segundos Eu tinha que ter 200 metros na frente, ele ainda passava <laughs> cara, mas deixa eu falar mas tem as pernas dele é sinistra, né? Era. O cara tem uma passada muito larga, cara Era. Não dava segurar, não. Ele tem, acho que ele não tem uma explosão tão boa, assim, de lá O comecinho lado. dele, é. O comecinho dele era, era ruimzinho. Mas quando o bicho levantava. É. o amigo, não é, não, dá, não é... mano. Ninguém segura, não, mano. Não é cavalo Aquele que é inhame, que... Eu queria comer então, um ele. Cem, os 100 metros <laughs> é, seria ruim os 100 metros pra ele. Não, pra ele foi muito bom, é, né? Ele ganhou 100 e 200. Não, sei, tipo, mas, tipo, eu digo assim, o nível é, de arranque, né? Tipo, que ele vai ter. Ele vai demorar talvez, mais. Mas talvez, pegar... se a gente falasse em questão do, acho que do recorde, né? Tipo, até quanto ele conseguiria correr. Qual seria o melhor? Qual desempenho? seria o melhor? melhor, melhor, melhor tempo dele, sabe? Pô, se ele tivesse uma. Vamos dizer, assim, uma largada boa, do jeito que ele é, acho que o recorde. Na, Olimpíada, seria muito baixo. na Olimpíada em Pequim, que ele bateu no peito, fala, todos os estudos mostraram. Que ele poderia ter corrido 9,40 e pouco, 48 por aí. Caraca. Cara, mas é muito perto. Que Ele, ele freou. Se você for pensar, é tipo é. 10. Ele mano. segurou, pô. É, porque ele bateu no peito, virou pro lado, é. ele, fez, ele fez tanta coisa aqui. Eu vou testar, vou chegar lá no prédio, vou marcar 100 metros lá no condomínio. Vai, vai. Vou marcar no chão pra ver quanto é que eu faço. Será que passa menos foi. de 20? Não, não. Posso ter o palpite? 30. Hã? Não, não. <laughs> porque é muito lento. 30 é muito lento. Muito lento mesmo? É muito lento. Você pode tirar pela prova da polícia, por exemplo. Acho que a, a prova, se eu não me engano, é 12 segundos, 13 segundos. Sério? Que a pessoa precisa pra passar. Então, assim, não, não é... 30 é muito, 30 perto, é muito né? lenta. O, o negócio é... O, é, é porque tem centésima aberta, tem milésimo. Calma. <laughs> então deve demorar o quê? Uns 12, um 12 e meio. É, eu acho, acho um 14, que 14, 15, vai. Não. Eu chuto. Marca e me fala. Vou marcar, mas não é... Mas é... Eu... É diferente, né? Acho que não tem nem espaço de 100 metros. Não, lá acho certo. que não tem, não. Dá não, pô. Ah, Como não. é que faz? Aí a gente marca um dia na... Na, na praia. Do tem tubinho, que ser na... Uma... Nem na praia dá, porque bicicleta na frente. A gente, a gente, tá, a gente tá querendo fazer gravações fora daqui. É. A gente, a gente pode ver. De... legal. É. Se marcar, a gente vai. Até eu corro. Não. Eita. <laughs> não, mas dá Eita. pra correr, cara. Correr, dá. Correr, dá. Correr. Eita. Né, então, faz... Bruce? O Bruce vai, né, Bruce? Vamos lá, vamos marcar. Pra você fazer os 100 metros. Opa! <laughs> né? Vamos lá. Vai hein? todo mundo, vai todo mundo aqui. Nós quatro. Tem perguntas? Não, agora acho que deu uma estacionada na pergunta. Mas a gente ah, tem. Bom. <laughs> Não aguento mais. Mentira. Não, mas é. Uma, uma, fala do, do, do Exército, como é que era é. o negócio que você Você tava falando? É, ah, eu, fiz, com a eu gente. fiz parte, né, do, do programa de, de atletas de alto rendimento do Exército. Foi, a gente entra como sargento temporário, temporada, você faz o edital, é tudo concurso ah, você, igual você, é, ah, você vocês faz são o edital é. eu pensei que você é, assim é você faz você faz você tem que eles abrem o edital para todo mundo hum. aí você só que aí você leva você é, a pontuação é currículo aí a é participou de Olimpíada ah, né? já então tem, aí já que, tem que aí uma... vai, vai diferenciar um pouquinho né das outras pessoas né? então você vai ao o edital vai. aí você entrega a inspeção de saúde todos os exames você faz o, o teste físico, igual a todo mundo. E aí você entra, uma vez que você entrou, você passa pelo curso de formação, ordem unida, né? você aprende sobrevivência na selva, nó. Olha. Tudo isso, você é, você é a vira militar mesmo. Então isso aí que te né? também. É. Pra você ser uma eu, força sim, pra você. Aí você acha que a pro... disciplina também é um, pô, um pouco do no dessa experiência que eu, que eu passei no. No exército, questão de, de hierarquia também, sabe? E treino, como é que era? O treino você conseguia não, treinar e. fazer... Eles abriram, eles abriram um espaço, né? No, tipo, no final do dia é, a gente não você entrava, treinar. Você entrava como atleta, né? É, você entra como atleta para representar o, o, exército. O, o exército, né? As Forças Armadas, no geral, nas Olimpíadas Militares. Que é tipo, a segunda maior competição do mundo também. Entendi. Né, na qual eu fui campeã duas vezes. Caralho. Não tem E aí. Né, mas, pô, foi uma experiência muito boa. A gente foi pra Coreia do Sul, né? Foi o primeiro campeonato. E o segundo foi na China, em Wuhan, em outubro ah, é de 2019. Foi. Ah, foi, pô. Foi os <laughs> Jogos, tava antes jogos de Militares, de começar, pô. A gente tava antes Verdade. de começar a pandemia, Verdade. tipo. Quase pelo Covid de, lá. Eu acho que eu peguei lá, acho que eu vi o que trouxe pra cá. Ah, Olha, cara. vai, nego, vai te lixar Olha. aqui. Não, nunca tive contato, não, é. galera. Tem, tem exames, tem exames. Mas, Mas é, assim, é a gente estava né? no, é. no foco do, da parada. Um mês depois que a gente chegou, ó, pintou, surgiu. Surgiu tudo. Surgiu tudo. A gente, caraca! caraca. A gente tava lá ontem. Ah, tá maluco? É uma doideira, né? Porque voltar, não. Assim que descobriram lá em Orampa, fechou Sim, tudo, Fechou tudo. Fechou tudo. Fechou tudo. tudo. Fechou tudo. Se a gente demora um pouquinho mais pra, pra turistar, já era. Não volta? Não volta. Imagina. Tá doido. Mas assim, eu vejo muita gente que. É, vamos dizer assim, é sargento, né? De algum. Ou da dos Exército, aeronáutica, Marinha. Eles sempre quando vão pro, pro pódio, né? Eles batem continência. Uhum. Isso era alguma obrigação de vocês? Ou vocês faziam é uma isso? É uma obrigação de todo militar. Todo militar. Quando a sua bandeira está sendo estiada. Então, assim, é, eu respeito a bandeira. Né, ao país que nós servimos o país. Entendi. Então assim, questão é a gente jura com a nossa própria vida que a gente vai defender o país. Então, né, a, a continência é uma um símbolo de respeito à bandeira, como é, é um sinal, né, o nosso oi, né, que nós damos um uhum. o outro, né? Né? Questão daí de hierarquia, você presta a continência para o seu mais antigo. Então, assim, é, mas é só essa questão, não tem questão política não tem questão de nada é questão de respeito a bandeira ao símbolo do ao símbolo nacional entendi é assim eu acho eu acho até legal um, um... não eu cara é. eu sinto mal falta de verdade ah, mas, eu saio, você, mas eu acho eu dei que você pode fazer, esse né? Ano, né mas acho que você é, pode posso fazer tentar voltar com, né, como oficial fazer a prova de novo mas aí vai exigir que eu já esteja aposentada porque eu vou ter que fazer um curso maior ficar mais uhum. tempo né e o samba aí é, aí, aí eu compre... vai mas tem interesse coisa. Tenho. Então, é o... Mas aí dá mas pra fazer um projeto. Eu tenho aí. alguns planos. é tá cheio de projetos, né? Se o plano um falhar, se o um outro plano falhar, não. então assim. Daqui a pouco ela tá vendendo miçanga, <laughs> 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 tá nem tá que você sabe. Vendo também, Jequiti. E a gente tá fazendo. Já estou sendo motorista de aplicativo, é. então assim, né? É, a gente então, faz é, o que a, a a tem gente gente é demanda, manda. É até bom você falar Sim. sobre a, motorista de aplicativo e tal. Uhum. Como você concilia esse, a vida de atleta com a vida de motorista de aplicativo? Olha, tá sendo muito difícil, porque eu treino dois períodos por dia, tipo, eu treino de manhã, de, de 8h30, às 10h30, às 11, mais ou menos. Para, almoço, descanso, duas horas tem musculação, segunda, quarta e sexta. Terça e quinta é o dia que eu tô mais tranquila agora. Geralmente tem musculação todo dia também. E aí, chego em casa por volta de três, quatro horas, descanso um pouco, pego o carro e dirijo até umas nove, dez horas da noite. Que aí eu tenho que dormir para acordar no dia seguinte. Caraca. Já foi reconhecido assim no. Fui dirigindo. lá perto de casa, lá, na, lá em Padre Miguel, mas com a casa da máscara, ah, né, que a gente é, de é máscara, fica um pouco mais difícil. Mas a menina. Eu te conheço. Aí ah, eu. Porque eu minto, eu falo que não ah. sou eu. <laughs> é. eu. Eu tenho vergonha, eu sou tímida, gente. Eu não gosto de ser reconhecida, não. É Assim. Ah, mas a menina. Ei, você é a Rosângela que foi patógrafo? Eu falei. É. É. Deixa a gorjeta. Cinco reais. É, deixa, um deixa a gorjeta. Então, assim, mas é. E assim, na 99, né? O bom. Que assim, para mim, tá sendo uma experiência muito diferente. Porque eu cheguei a fazer lá nos Estados Unidos, mas pô, Estados Unidos, questão de comunidade é muito diferente daqui. É. Né? Então, aqui, e se a gente não entrar na comunidade, a gente não trabalha. Só tem comunidade no Rio de Janeiro. Só tem área de risco no Rio de Janeiro. Então, assim, como é que eu vou trabalhar? Vou ficar de, de madureira shopping. ou tem tudo só. Não, não dá pra. Não tem como, tem serrinha, Não tem como, tem, tem serrinha cajueiro. Juramento, cajueiro. E, cara, é, agora eu entrei é que você, sábado. Você não... Ah, não, você sábado sabe. Sábado entrei no vai, com a, com É, um agora no 99 né? você sabe. Consegue. Agora, pô, sábado passado eu entrei no Cruzeiro. É. Os caras assim, né? Tranquilão, eu. A bronca é tudo. Abaixei os vidros. É, baixa o vidro, liga a luz do salão Faz só, faz só aquele sinalzinho assim com a cabeça de colher é, eu passo direto, mas passar nada. Eu não passava nada. Ah, que Nossa na senhora. Mas assim, eu, eu evito ir de noite, né? Porque meu carro é um Honda Civic. É. Então, assim, chama atenção. Chama atenção. Então, mas eu evito ir de noite, pego só mulher depois certa hora. Que na 99. Consegue, você Consegue tem, escolher? Ah, você pode. tem o 99 Mulher que aí ah, você... Maneira. Se você chega, né, até já um aviso às meninas. Se for pedir pra pai, pra filho... Se for uma motorista a mulher, avisa ela que você tá pedindo pra um passageiro homem. Porque ela pode cancelar e ela não vai pagar. Tipo, ela pode... Eu posso chegar, vi que é um homem e não sentido firmeza, cancela. Ah, com certeza. É e... Ainda mais com você como motorista, dá. né? Não Exato. É complicado. É muito complicado. Oh. Então, assim... Rio de Janeiro pista salgada. Muito. <laughs> Pô, a gente fica... Olha só, a gente, todo, todo podcast é assim. A gente fica contra o pessoal de, de, de São Paulo, que todo mundo de São Paulo fala, pô, não, aqui é tranquilo, Rio de Janeiro, pô, Rio de Janeiro, pô, só tem ladrão, não sei o quê. Aí não, Vamos vem... falar a real, é perigoso em qualquer lugar. É. Cara, eu passei a situação em Jacksonville, nos Estados Unidos. Quem vai, quem vai imaginar? Tem bandido lá também. Normal, tem bandido normal lugar, lugar, filho. Então, assim só que aqui é, a gente estão... tomar cuidado, mas só assim... que aqui é mais perto é. É. aqui é mais é mais juntinho, ao lado né é. mais juntinho, mais juntinho. o inimigo mais é. é tipo isso <laughs> aqui é mais pertinho então assim mas é tá sendo uma experiência bem difícil né mas tô tô fazendo de tudo aí para para estar tá conciliando para estar tá mantendo a minha renda né que foi foi perdida com a situação do clube né algumas pessoas né no, no Instagram enfim né, já até já dando uma, uma aqui. Uhum. Porque eu vou lançar uma vaquinha online, porque eu, eu preciso custear é, eu a preciso. minha viagem para para Europa no final de janeiro. Então assim, então, eu já começa preciso, logo, começa logo. Hein? Eu preciso ver passagem, não, eu tive que Hoje é 29, ninguém tem nada. Eu eu tenho 20 contos que eu corri ontem. Ó, <laughs> ó, então, então, assim... Achei 13 da galera então, aí, Então, né, então, então aí. a gente já vai lançar a vaquinha essa essa semana que tá entrando, né? Comecinho essa semana, então nós vamos lançar essa vaquinha online para tá custeando essa passagem, que a passagem, alimentação, hotel, né? Eu vou, vou ficar mais ou menos três semanas na Europa. Então, euro a seis conto. É, então suavão. assim, É, suave. <laughs> suavão. Suavão. Então, assim, e vou ficar esse período sem poder trabalhar, então... É. Né? Então, assim, até, até as contas mesmo de casa, então até conseguir... Aí um clube que eu tenho fé que daqui ah, a vai. pouco vai aparecer alguma coisa não, e tal. Tem que acontecer, Tem que acontecer. Então, assim, mas já a galera já vai se preparando, que a vaquinha compartilha, tá? A qualquer valor, galera. R$2,50 tá valendo. Compartilha lá, marca, marca a gente no story se quiser, Sim. a gente ajuda, Manda, te ajuda, a compartilha entendeu? também junto. Com e certeza. a gente, pra ajudar, quem quiser ajudar, quem puder ajudar, quem não puder ajudar com quantia, compartilha. Pra então vamos, vamos aproveitar esse momento, então? Vamos, vamos lá. Dá o seu arroba aí para ele, pessoal. Isso arroba aí. Santos Rosângela. Ah, tá é aqui. Santos Rosângela 100M. 100 metros. Santos Rosângela 100, 100 metros. 100 metros. Está é. aqui embaixo, né, tá Bruce? aqui embaixo. Botou aqui. Pessoal. Aqui embaixo. E também tem Deus. o nosso. Deus, Deus, tá tudo aí? Tá aparecendo aí? Já é, botei, botei sim. Tem o nosso também, no, é, panorama.pdc. Panorama.pdc, por favor, segue a gente e... lá. Se inscreve aqui no canal. Se inscreve no canal, nosso canal, por, né? por favor. Tô falando dá rápido like. assim. Aí tá, tá o Bruce lá. E, caraca, tem que apertar <laughs> esse esse aqui. É. Se inscreve. inscreve ah, não, agora. No aqui, canal. Ó, Instagram, é. agora dá razão, eu. Pois é. <laughs> E aproveitar mais um pouquinho, vamos falar do nosso patrocinador, o Equilíbrio Formento. Equilíbrio Formento. Já quero desconto, né, Kyo? É, 10%, lá, tá tá aí, né? 10 de desconto que... pra você que tá aqui no Panorama Podcast. Tem que comprar a roupa do moço do Natal, é, né? Ó, Aproveita. É. Aproveita. Aquelas Aproveita. coisas. É uma loja multimarca. Aquelas coisas. Bem né? legal, bem legal a loja. Aqui, ó. Entendi. Olha o bonezinho de lá. Bonezinho, bonézinho. Ele gosta de bonezinho. Bonezinho de lá, Equilíbrio Formento. Não vende roupa, vende estilo. Pistilo. Então, se você chegar lá e pedir roupa, não tem. Tem estilo. Pistilo. Vai estar na Pistilo. descrição aí o contato pessoal. O contato. Também tá aqui no vídeo, que botou aqui embaixo, né? O, o Bruce. É, é. Entrando em contato, falando que veio do Panorama Podcast, você vai ganhar 10% de desconto, tá, galera? Então, aproveita esse momento aí. Valeu? Isso aí. isso aí. E é, acho que é isso, acho né? Acho que é isso, Rô. Foi muito gente bom. É. Muito é. maneiro o papo a gente queria agradecer, cara, sua presença aqui. Porque, ah, né? ah, Fico ah, muito triste acabar. mas não acaba não, não acaba não. Depois tem os cortes tem aí, os cortes, Tem os tem cortes. cortes, a gente vai fazer uns cortes aí marcar com a Sandra, é, para ela compartilhar também. Cortes polêmicos. Polêmicos, Olha só, polêmia. você apareceu o cabelo frango, Bruce. <laughs> você vai ver só, Bruce. É então é isso, né? É isso, pessoal. É isso. Obrigado aí, todo obrigado, mundo que tá galera. até agora assistindo a gente, obrigado. cara. Muito obrigado mesmo de coração. Se inscreve aí, tem sempre uma live nova toda segunda-feira, às 8h30, às vezes nove. Dependendo. das. 8h30 e, da e 9h. Por aí, é, por aí. Você fica ligado aqui no panorama. Tem que atrasar para não dar problema. Exato. Isso aí isso aí o ficou ó, de, já marcado, né? Já está marcado. Já. No mínimo uns 5 minutinhos para garantir. Isso é para garantir, isso é para garantir. garantir que vai dar tudo certo. É obrigado, isso. Obrigado, galera. Obrigado aí pelo obrigado, apoio. Até hein. a próxima. Obrigado pelas mensagens também. Um beijo, é, beijo. Obrigado aí valeu, todo mundo por assistir. Valeu, galera.